gente começar se aprumando, vamos se cuidar um pouquinho? Fica de pé. Levantar. Assim, querida. Vira todo mundo pra cá. Ainda bem que a gente é brasileiro. Professor, sua querida. Esquenta as mãos. Como bons brasileiros, a gente pode se tocar. Olha que maravilha. E tocar-se também tem um sentido de compreender. Então, agora, o portão aqui no ombro, para tirar o peso do mundo. Tira o peso do mundo. A gravação
pega direto daqui, é isso? Ou é por questão de volume? Pega direto daí. Mas do jeito que você tá falando aí tá bom, tá alcançando. Tá. Tá bom, eu prefiro, eu sou italiana, filha de italiano e ex-bailarina, entusiasmada, eu preciso poder me mexer. Então eu vou tentar falar alto. Se assim, se eu falar baixo, você me avisa, tá bom? Você faz assim e eu. E então eu vou falar de umas coisas que eu normalmente não falo, que são o lado B. Porque a gente sempre fala do lado A, pode ser assim, pode ser assim, pode ser assim, a gente em geral não fala, mas se pode, por que não está sendo? Então eu vou sempre dar esse contraponto, que é uma coisa que normalmente eu não falo, mas como quem está aqui, em geral, está ligado a isso? E para essa festa, o Fernando disse que trouxe alunos de Alagoas, que são os que chegaram na Alagoas. Nossa, que maravilha! Tenho um amor especial por Alagoas, trabalhei um montão lá. Em 2003, 2004, com o SEBRAE, governo do estado, assim, foram 2 anos que eu fiquei indo 4 vezes por mês. Que bom, estado incrível. Bom, e aí, depois desse primeiro percurso, a gente vai fazer mais uma volta. E no, na estrutura toda, vendo mais uns elementos de atenção. Porque eu tenho sentido, bom, está meio óbvio, né? Que a gente foi menos do que poderia, em geral. Quem está triste desde o ano passado? Não? Muito bom. Eu dei uma desanimada com o movimento colaborativo, com todas essas coisas, que eu olhava, olhei e falei, puxa vida, em 2005 a gente não imaginava que ia estar onde estamos agora. E aí fui ver por que será que as coisas avançaram menos do que poderiam. Então, alguns pontos de atenção. Vai ser... Está dando para ver? Não. Vai ser bastante informação. Não se preocupem que depois vocês ficam com essa apresentação. E como não são muitas as oportunidades da gente estar junto, eu aproveito sempre para... E aí vou começar com uma historinha. Não, não vou começar. Acho que a gente vai precisar apagar um pouco ali. Né? O que vocês acham? Só que aí a gravação já era. Bom. E aí? Fiquei totalmente no escuro? Não? Tá bom. Então, este conhecimento que eu estou chamando de fluxonomia, que combina estudos do futuro com novas economias, ele não é uma invenção, mas ele é fruto de observação e sistematização ao longo de uma experiência super diversa, que começa tentando compreender como as coisas são, estudando biologia e história, então tem muita base disso. Depois, com estudos de transdisciplinaridade e nas artes, que foi onde eu comecei. Enquanto eu estava nas artes, eu vivia de publicidade. E como eu era multimídia, fui trabalhar com corporações, criando e dirigindo estratégias de comunicação. Em cada uma dessas atividades, eu ia vendo o que funciona, por que funciona e o que não funciona, para tentar ir sistematizando. Eu estou ligada a estudos do futuro desde 1995, quando entrei para a World Future Society, aí logo no final dos... alguns anos depois a gente criou o NEF, ainda não como ONG, depois como ONG, e eu fui me especializando em, digamos, futurismo cultural. Porque, em geral, as pessoas falam do futuro mais do ponto de vista da tecnologia ou de economia, coisas. E eu estou ligada mais na questão do comportamento, da mentalidade, da sociedade e tal. Depois vai ficar claro por quê, porque eu tenho a impressão que a raiz está aí. Sempre estive ligada a empreendedorismo e, por isso, fui trabalhar primeiro com ONGs. E depois de trabalhar com corporação e ver como era fazer muito com muito, eu fui ver como era fazer muito com pouco.
Depois, com governos e instituições de fomento, como o SEBRAE, aí a questão era desenvolvimento local, a partir do que o território tinha de riqueza. E em cada uma dessas áreas, eu notava que tinha uma dificuldade super grande de enxergar coisas que estavam ali. Isso acho que é o grande trabalho do futurista, é enxergar o que está ali, mas ainda não está visível. Então eu tenho a impressão que todo o trabalho é um trabalho realmente de óculos. E óculos serve em geral, não serve para uma área ou para uma pessoa. Quem nunca, a gente põe óculos, a gente enxerga melhor. Então a ideia sempre foi essa. E aí quando chegou em 2004, o tema economia criativa entrou nas Nações Unidas como estratégia de desenvolvimento. E foi aí que eu começo a trabalhar com o sistema ONU. E eu tive a sorte, nesse percurso, de trabalhar sempre em escalas crescentes. E como eu, desde pequenininha, o que eu queria era resolver problemas, eu falava, aqui ainda não deu. Talvez ali. Aqui na cultura não deu, talvez na corporação. Na corporação ainda não deu, talvez no terceiro setor. No terceiro setor ainda não deu, talvez ia indo assim. Trabalhando com quem toma decisões, notei o quanto é difícil a gente se abrir para o novo e realmente mudar de sintonia quando o mundo muda. E aí, em 2008, com o apoio da Cooperação Espanhola, criei esse movimento que é para estimular a criação de futuros desejáveis. Porque a gente sabe, com estudos do futuro, que o futuro não está dado, ele é uma criação de possibilidades. E dependendo do tipo de semente de futuro que você cria, você estimula um ou outro tipo de possibilidade. Porque parece cultivo mesmo, sabe? O que é que você está semeando? E as visões eram muito trágicas, porque foi o momento em que todo mundo acordou para a questão ambiental e aí era só catástrofe. Sempre isso tudo teve a ver com sustentabilidade, mas trabalhando com sustentabilidade, também notei que a gente não conseguia ter uma visão geral, sempre olhava um aspecto ou outro. Ou você entra na sustentabilidade pela questão financeira ou pela questão ambiental, mas nunca de uma visão integrada. E onde eu mais encontrava essa sustentabilidade era nos, digamos, alternativos, nas redes, nos coletivos, etc., no pequenininho. Porque normalmente a inovação surge no pequenininho. E a questão justamente é fazer a ponte entre esses pequenininhos que conseguem experimentar e inovar e o jogão, o mundão, que aí foi sempre esse trabalho. Então essa combinação, o resultado disso aí tudo, foi a taxonomia, que é o nome. Porque em vez de ter que toda vez explicar, eu trabalho com futuros e como viabilizá-los através das novas economias, eu não criei o nome. E a ideia toda desse trabalho é que a gente perceba aonde está, porque é muito engraçado. É como se a gente tivesse dificuldade de compreender de fato em que momento da história e em que lugar nós estamos. A gente fica sempre meio no passado, meio no futuro, não muito no presente. Vocês sentem isso? E tem uma coisa que eu sou encantada com a tecla refresh do computador. Eu queria ter um refresh, porque tem horas que a gente precisa apertar o refresh e dizer, mudou, tem que mudar a história toda. Eu lembro uma vez, anos atrás, eu estava fazendo um site. E aí eu pedi umas alterações. Aí o desenvolvedor falou, eu fiz as alterações. Eu entrei no site e estava lá. Falei, não, eu estou navegando no site. E não, está com os mesmos erros. Ele falou, não, mas eu corrigi. Mas eu estou navegando, eu corrigi. Aí ele falou, mas você deu um refresh? Aí eu falei, não. Aí eu dei o refresh e pá, magicamente. Aí eu falei, gente, é genial, porque eram duas experiências legítimas, né? Ele realmente tinha mudado e eu realmente estava navegando no site que já não existia mais.
Aí isso aí virou para mim uma coisa da vida, o quanto a gente está navegando em mundos que não existem mais, porque a gente não deu o refresh. E a experiência é real, porque enquanto a gente não der o refresh, ainda vai ser aquele mundo que a gente está vendo. E isso é o que eu sinto que está acontecendo agora pra caramba. E aí, como é difícil você estar num mundo que já não é mais aquele, a gente acaba que nem os colegas aqui, empurrando a vida com muita dificuldade, com rodas quadradas, quando tem rodas redondas à disposição, mas que a gente diz, não, agora não dá, tô difícil, sem dinheiro, tô sem trabalho, não dá para parar para pensar nessas coisas. E aí tem uma história que acho que é uma metáfora bastante boa de tudo que está acontecendo agora, e que ajuda em botar pecinhas no lugar. Essa história, não sei se vocês conhecem, é da época do Shakespeare, de um contemporâneo dele, o Abbott, que imaginou um mundo que fosse a Planolândia, Flatland. E na Planolândia, as criaturas são bidimensionais. Imagina como é a vida dos bidimensionais. Ele só tem frente e trás, direita e esquerda. As criaturas da Planolândia sabem o que está acontecendo com o vizinho? Elas só sabem de si mesmas, porque elas não têm. Elas têm uma percepção de tempo, desenvolvimento, começa aqui, processo. Não tem, porque não tem visão do todo. Então imagina que vida difícil e assustada é a vida de uma criatura da Planolândia. Ela não sabe o que acontece em torno dela. Ela não compreende o tempo, ela não compreende o encadeamento e o todo. Se aparecesse uma incrível criatura da terceira dimensão e falasse com ela e dissesse: oi, quadradinho rosa, tudo bem? O quadradinho rosa ia dizer: uma voz linda de lugar nenhum falou comigo. Aí o copo poderia dizer: sim, eu estou falando com você mesmo, porque seu colega laranja está dormindo. A voz linda de lugar nenhum é onisciente, sabe tudo o que acontece no meu mundo. Aí, se esse aqui resolve aparecer para ele, o que ele ia ver? O que ele ia enxergar do copo? Se o copo aparecesse na Planolândia? Só um círculo, ou só uma linha. Aí, é capaz que o quadradinho achasse que o copo fosse alguma divindade. Porque, afinal de contas, ele falava com ele de lugar nenhum. E ele sabia tudo sobre o mundo dele, já que ele está aqui vendo de cima. E não tem nada, é só um copo na incrível dimensão do cima baixo. Aí, digamos que o copo enche da brincadeira e fala: pô, que cara que não interage, resolve levar o quadradinho para passear na terceira dimensão. O que ia acontecer com o quadradinho a hora que ele vai para a incrível dimensão do cima baixo? Ele ia enxergar tudo. Ele ia enxergar a Planolândia, todos os planolandeses, ia enxergar o encadeamento das coisas, ia ter a noção de tempo, ia ter a noção de todo. Imagina, experiência. Aí ele ia voltar. Vixe, né? Isso aí. Imagina que dura a vida do quadradinho rosa. Ele voltou. Aí, ele vai contar para os colegas. Eu fui lá para... Não tem palavra, para cima. E aí eu enxerguei o... Não tem palavra para todo. E entendi que as coisas estão... Tem uma questão de linguagem e de percepção que impede uma comunicação entre os dois. Isso provavelmente é o que acontece em geral com quem é inovador, com quem tem experiências de mudança de dimensão ou coisa assim. Simples assim, você está numa outra dimensão e você tem uma outra visão das coisas. E tudo depende de linguagem e de compreender isso. Aí um dia eu fui dormir muito triste com o 2D e o 3D. Falei: gente, esses caras não vão se entender. Quantas vezes você tem a sensação de ser um 3D falando com um 2D? Levanta a mão. Aí o que acontece?
O 3D tem que desenvolver a linguagem de falar com 2D. Porque o 2D morre de medo, claro, ele não entende nada. Ele não sabe como são as coisas. Ele fala, ah, ele está assustadíssimo. Então você precisa criar uma linguagem para poder falar com ele. E eu fui dormir dizendo, puxa vida, o pessoal não vai se entender. Aí eu tive um sonho, e no sonho, o sonho dizia, a solução é um espelho. Porque o espelho é uma coisa plana que poderia refletir o 3D. Aí eu acordei mais animada, falei, ah, legal, espelho. Aí fiquei pensando, mas o que é espelho? Essa metáfora do espelho. O que será que é espelho que pode nos ajudar a enxergar outras dimensões, outras possibilidades? O que parece para vocês? Empatia. Empatia, pode ser. Você, o outro, né? Você olhando, isso é uma das principais funções. O outro espelha e a gente compreende. O que mais? Autoresponsabilidade. Pode ser, mas um pouco. Vamos mais pro basicão, mais simples. O que mais é espelho? Autoconhecimento. Autoconhecimento, reflexão, né? Espelho, reflexão. Então é você se conhecer, que tem a ver com a autorresponsabilidade, está no mesmo pacote, é o outro que está no mesmo pacote da empatia. O que mais? Já que a gente vê que é uma questão de linguagem, criatividade, arte. A arte, normalmente, ela não é apenas filha de um tempo, ela é mãe de um tempo seguinte, porque ela capta e transmite aquilo que ainda não veio. E o que mais? Vulnerabilidade acho que faz parte do autoconhecimento. Mas tem uma coisa que é incrível como espelho, que é a tecnologia. Porque a tecnologia vai criando linguagens e experiências que permitem a gente ampliar percepção. Então, por exemplo, a metáfora do computador é uma metáfora que ajuda a gente a compreender muitas coisas, né? Porque a gente entende que pode ser uma inteligência coletiva, porque tem a informação na nuvem, etc. Vamos falar isso quando chegarmos no 2/3 da nossa fala. Mas então, toda a questão é que o que está acontecendo agora é exatamente a mesma história da planolândia. Por quê? A gente mudou a maneira de se organizar. A história vai avançando com diferentes formas de conectar e fluir qualquer coisa. Ideias, bens, pessoas, territórios. A forma mais sintética de representar qualquer coisa, um coletivo, uma cidade, sistema solar, é uma rede. E repara que o tipo de rede foi mudando. O primeiro tipo de rede era uma rede centralizada e era a época da monarquia e de uma economia de monopólio à base de escravos. Quando o mundo muda, imprensa, navegações, etc., muda também a forma de conectar, fluir conhecimento, bens, pessoas. E aí não dá mais, a estrutura muda. E você começa, em vez de ter só o rei e a corte, você começa a ter vários centros de poder. E aí chega um momento em que é inevitável a mudança de modelo político e econômico. E a gente passa para a república e para uma economia industrial. E agora mudou a forma de conectar tudo. E nós estamos conectados em rede distribuída, tudo conectado com tudo. Então, a questão toda que nós estamos vivendo é que é inevitável a mudança de modelo político e econômico. Inevitável. É apenas uma questão de tempo. E quanto mais tempo demorar, pior será. Por isso que nós exorcizamos o medo da mudança e tudo ali no começo. E aí, a questão é a gente compreender isso e não resistir aos tempos, apertar o refresh e dizer, é isso aí. Então não é, meu Deus, que pena, é todo mundo corrupto. Diz, não, claro, é todo mundo corrupto, porque é um sistema que não serve mais. Já serviu, não serve mais, vamos para o próximo. Mas quanto mais a gente não percebe isso, mais difícil é. Agora, é compreensível que a gente não perceba? Claro que sim.
Nós somos a Planolândia, porque a rede botou a gente numa outra dimensão. A rede é fora do tempo e do espaço. A gente ainda não tem noção do quanto isso mexe em tudo. E fora do tempo e espaço mesmo. Eu lembro a minha filha morando no Japão, eu ligava para ela, fazia plim, imediatamente, a 20 mil quilômetros, ela atendia e falava. A gente acha normal, mas não é. Aí eu falava com ela e ela estava amanhã. Ela estava amanhã. Como assim? Eu estou falando com ela hoje, quarta-feira, e ela está amanhã, quinta-feira, a 20 mil quilômetros. A rede é fora do tempo e do espaço. E isso muda completamente todas as coisas. E a primeira coisa que precisa para isso é compreender como é que a gente navega num mundo diferente. Quando teve a primeira passagem de monarquia para república, essa passagem teve também uma coisa dimensional. A gente vivia achando como se estivesse num mundo plano. Achava mesmo, né, que não dava para navegar, porque você ia cair num abismo cheio de monstros. E aí foram criadas lentes, bússola, mapas, para poder navegar, mostrar que não, o mundo não era plano, era redondo e tem como lá, e aí chegar num mundo redondo. O que nós estamos vivendo agora é exatamente a mesma coisa. A gente está num mundo redondo, sim, conectado, mas aonde todos os instrumentos de percepção ainda estão super focados no material, no espaço, nas coisas, no mundo físico. E, de repente, o estar em rede coloca a gente numa situação de desmaterialização, que é completamente diferente. E essa desmaterialização precisa, da mesma maneira, lentes, bússola e mapa, para você conseguir enxergar o que não é material, atribuir valor ao que não é material, compreender os fluxos, que não são fluxos físicos, mas são fluxos de informação, fluxos de intenção, fluxos do que for. E quando se a gente tem essas lentes, bússola e mapas, a gente consegue fazer melhor essa navegação e essa transição. Então, é para isso que serve a fluxonomia. É uma tentativa modesta de ser um pouco de lente, um pouco de bússola, um pouco de mapa, para poder viabilizar futuros através das novas economias. Então, é esse que é o objetivo. E a gente faz isso considerando quatro dimensões simultaneamente, que são as dimensões constituintes, né? É tudo quatro na natureza. São os quatro elementos, as quatro estações do ano, o carbono é quatro, as quatro fases da lua, etc. E também a menor parte de alguma coisa é a dimensão cultural, a ambiental, a social e a financeira. Qual é a diferença? A diferença, um monte de gente está procurando lentes, bússolas e mapas, e tem lentes, bússolas e mapas muito legais. O nosso serve para quê? Ao longo daquela trajetória muito diversa, eu fui percebendo que a gente não avança porque, no mundo que vai ficando cada vez mais complexo, os oquês a gente meio que sabe. Mas a questão está nos comos. Vocês sentem isso? Sim. A gente sabe o que a gente quer. Aí a gente fala, legal. E? Então a gente é comista. A segunda coisa é que existem muitos dados e é tudo muito complexo. Então, a gente precisa ser sintetista, porque análise e dados tem um monte de analistas. Então, a gente cria lentes de síntese e é muito interessante. Quando você olha com um olhar de síntese, como é que fica tudo mais fácil. E a terceira coisa é que a gente está interessada, por isso chama fluxonomia, a gente está interessada nos processos e não nos produtos. Está interessado no fluxo das coisas. Então, e aí o que eu vou contar para vocês é, eu vou usar como elemento isso aqui, deixa eu passar, que
que é uma síntese, não levou nem 40 anos. Acho que pode ir pegando, pega e passa daqui para lá e aí vai passando. É uma espiral que é uma síntese do que eu observei como processo que resulta. Ela combina. Oh, que legal! Tem solumista. Ela é resultado da observação ao longo daquela trajetória e é uma coisa super sintética, porque dá para ver que tem etapas que a gente precisa passar. A primeira dessas etapas é compreender o que está acontecendo agora. É isso que a gente fez. Entender o tempo presente e o que, que a gente precisa ter como competência, sendo um quadradinho, um 2D que foi para o 3D, o que, que a gente precisa para poder navegar nesse novo mundo? E a grande questão é que o estar em rede cria um contexto exponencial. Quem tem ouvido mais essa palavra exponencial? Engraçado, né? Era uma palavra que não fazia parte do repertório e agora está direto. Porque quando você conecta tudo com tudo, você cria exponencialidade. A gente estava acostumada com linear. 5 e 5 dá 10. De repente, 5 elevado à quinta, 3.125. O que, que acontece? A palavra exponencial, quando você escuta, ela é agradável? Não. Não é. Por que, que não é? Porque a questão é que nós, a quantidade de informação é exponencial, os problemas são exponenciais, a complexidade é exponencial, o número de possibilidades é exponencial. Quem anda com a aflição de escolher? Eu tenho um livro novo, que ainda não lancei, mas que é uma personagem do futuro falando, que é a Iris in Sparrow. E aí a parte que eu mais me diverti foi a parte que eu pensei os desequilíbrios do futuro. Então, por exemplo, tem optafobia. Optafobia, eu não aguento mais escolher. Me dá uma coisa com menos opções, menos funções, tal. Ninguém aguenta mais escolher. E por que, que essa angústia no exponencial? Porque é angustiante mesmo. A gente, o planeta e o tempo não somos exponenciais. E o mundo. E da angústia. Vocês já viram, quando eu vejo, cada vez que a gente vê, por exemplo, o Jerome, quando vem o Jerome, e aí ele fala aquilo tudo, a gente vai ficando assim, né? É um 2Dzinho com um 3D que fala, ai meu Deus, como não dá conta disso tudo? Tem algumas palestras que mostram toda a tecnologia do futuro, e aí diz assim, vai ter isso, aquilo, você vai ficando assim, cada vez, porque não dá. Então, toda a questão é a gente conseguir descobrir como é que nós vamos equilibrar essa exponencialidade. Porque o mundo está exponencial, a tecnologia, a comunicação e tal, e a gente aqui. E isso aqui é que está causando uma tensão extraordinária. Ao mesmo tempo, é inevitável lidar com isso, porque a gente já foi para uma outra dimensão. Então, como faz para equilibrar? Este equilíbrio, este gap, está resultando em coisas que a gente sabe, que 40% das empresas vão pro buraco até 2021, que metade dos empregos também. Aí a gente olha e fala, aí como que faz para equilibrar isso? Tem como? Tem como. Eu sempre conto esse exemplo porque eu acho ele um dos mais simples e lindos. Vocês sabem os CAPTCHAs, né? Que são aquelas letrinhas que a gente põe para mostrar que não é robô. O cara que criou ficava muito aflito, porque é uma quantidade de tempo extraordinária usada, investida nisso. Ele enxergou um fluxo de um intangível, que era o tempo. 500 mil horas por dia. De 10 em 10 segundos de botar quatro letrinhas. Aí ele falou, gente, isso é um desperdício. O que, é que nós vamos fazer com esse tempo todo? Aí ele criou as recaptchas. As recaptchas são, cada quatro letrinhas é um pedaço de uma palavra
que coletivamente a gente está digitalizando e dá 2 milhões de livros por ano. Qual foi a mágica aqui? A mágica número um é enxergar um recurso disponível que a gente desprezaria. Porque quem diria que 10 segundos faz diferença? 4 letras, 10 segundos, isso aí não faz a menor diferença no mundo. Que impacto isso pode ter? Só que é exponencial, porque é um monte de gente. Então faz a diferença sim. Como assim? Segunda questão, um propósito. Ele achou uma função para isso tudo. Terceira questão, ele criou uma tecnologia para convergir, para que com essa tecnologia a gente pudesse colaborar e aquele tempo e aquela inteligência investidas não fossem desperdiçadas. A questão, então, para resolver a questão do exponencial, uma parte a gente já sabe, que é tecnologia. Conseguiu convergir um monte de coisas dentro de uma coisa só. Mas a outra metade disso ainda é muito pouco conhecida, que é a colaboração. Colaboração não é uma palavra fofa que a gente precisa falar, tá ligado nela para o futuro. Colaboração é a única chance que a gente tem de dar conta de passar para esse outro estado. E é maravilhoso, porque que delícia que a gente vai aprender isso através de uma coisa tão legal quanto colaboração, para poder dar conta da exponencialidade. Agora, qual é a questão? A questão é, alguém vai se meter a dizer assim, hoje de tarde acho que eu vou agitar uma de ser programador. Não. Você programar requer tecnologia e conhecimento super específico. Mas todo mundo acha que colaboração, fala assim, vamos colaborar. Aí o que acontece? Vai sem ter ferramenta, vai sem compreender o que está acontecendo. E não dá certo. Porque as tecnologias do intangível são tecnologias tanto quanto. E é o Giovanni, querido. Que prazer. E a gente não considera que, que isso é tecnologia também. E por isso que ela tem sido tão pouco efetiva. Então, todo o trabalho é um trabalho de perceber e estruturar as ferramentas para colaboração e para convergência. Faz sentido isso? E é muito louco, porque a gente, ninguém vai agitar uma de construir ponte, de fazer cirurgia em cérebro, mas todas as coisas de criatividade, de colaboração, etc., parece que não precisa nenhuma preparação. Então, a primeira coisa que a gente precisa, nosso primeiro ponto de partida da espiral, é compreender o que está acontecendo agora, compreender a transição, não lutar com ela, mas apertar o refresh, perceber a importância da colaboração para lidar com o exponencial, desenvolver habilidades de saber fazer processos e não apenas produtos. Vocês sentem isso? A gente nesse ano está trabalhando mais com corporações e eu percebo que o grande desafio da corporação é que ela sabe fazer produto. Ela sabe ver o resultado do produto, ela sabe ver como ela vende o produto, tal, mas quando chega na parte do processo, e isso é em geral, na gestão pública, etc. A gente tem dificuldade em fazer coisas adequadas ao espírito do tempo, o refresh, e a gente precisa trabalhar a linguagem, ter como falar dessas coisas, senão não vai adiantar a experiência do 2Dzinho lá no 3D, se ele não tiver linguagem para comunicar o que ele experimentou. Aí, lado B disso tudo. E aqui que é diferente. Em geral, não falo do lado B, vamos ao lado B. Primeira coisa, a gente não quer acreditar que mudou tanto assim.
Então a gente acha, não, é uma crise, e fica ali esperando passar. Vai adiantar esperar passar? Não vai adiantar esperar passar, porque mudou. Mudou tudo completamente. Segunda coisa, essa questão do exponencial com a escala humana. A nossa natureza não é exponencial. E a gente tem dificuldade de lidar com isso. E aí a gente prefere não ver. Terceira coisa, ou as propostas são de um tamanho aqui na escala humana, que a gente joga toalha. Não sei se vocês notam isso. Quando a gente começa a ter mensagem no celular, e-mail e tal, a gente tenta responder tudo. Quem agora tenta responder todas as mensagens? Jogando toalha. Não dá. É impossível. Porque se você for fazer isso, porque é uma entrada ininterrupta de demanda de informação, etc., você não consegue fazer mais nada. Quem aqui está saindo de redes sociais? Usando menos, porque não dá. A gente não aprendeu a fazer torneiras para essas coisas. De repente tem uns jogos que falam, meu, o que eu faço? Não tem torneira. Então a gente precisa desenvolver torneiras para poder lidar com essas coisas todas numa escala que seja humana. Depois, o que mais acontece? Você tem, às vezes, lideranças que percebem o que precisa ser mudado, que compreendem o 3D. Estou trabalhando com a Natura bastante, porque super sabem o que está acontecendo. Aí depois vai para o resto da turma e todo mundo 2D ouvindo 3D falando, o que esses caras estão falando? Então isso acontece em geral. Você tem lideranças que estão entendendo e quando vai para a base, não rola. Ou você tem inovações surgindo da base que quando chega aqui, mas de toda maneira, seja assim ou assim, tem uma dificuldade de linguagem comum. Então, o que a gente está trabalhando é para criar uma linguagem comum. Este pequeno objeto que vocês têm aí, a ideia é essa, que seja um mapinha, que qualquer um possa dizer, ah, tá bom, tem que prestar atenção nisso aqui. E essa questão de perceber que colaboração é uma tecnologia soft, é uma tecnologia, ela precisa ser compreendida, estudada, tem uma maneira, tem os fluxos mais harmônicos, não é uma coisa espontaneísta e ao acaso. Aí, eu já sei onde estou. Primeira bolinha da espiral. Aí nós vamos para a seguinte, que é, se eu sei onde eu estou, eu preciso saber para onde eu quero ir. Tem um provérbio chinês que quando eu vi mudou minha vida, que dizia, se não mudarmos de direção, acabaremos onde estamos indo. A gente está indo para um lado e gostaria de acabar no outro. Quem está fazendo isso na vida? É direto isso. Porque a gente não está acostumado a pensar futuro. É essa coisa do analfabetismo de futuro. A gente só está acostumado a aprender e a enxergar pelo passado. E toda a questão do futuro é como é que eu percebo o que é possível e eu crio possibilidades. Essa imagem eu já usei 1 milhão de vezes, mas ela é sempre incrível porque ela mostra fax e impressora como foram os primeiros, Skype, GPS, Wi-Fi, drones, Big Data e ela é de 29. É muito legal que quando eu conheci, eu só identificava isso aqui. Depois é que eu fui identificando as outras coisas, porque foram tecnologias que foram surgindo. E se duvidar, daqui a pouco eu vou olhar essa pirâmide ali e vou falar, ah, é um captador de energia sísmica para não sei o quê. Aí, o que aconteceu com esse cara quando ele fez essa imagem? O que todo mundo achou? Isso é a primeira coisa. O futuro não pode ser igual ao presente, porque senão não faz sentido. E a gente precisa saber que tem que ser estranho. Porque se não for estranho, não vai servir. E pensar futuro, olha que legal. Todo mundo conversando e no Facebook. Isso é anos 30.
Pensar futuros também serve para a gente olhar o que a gente não deseja. Então tem um monte de imagens de comida, como pílula, como pasta, coisa assim. E foi para outro caminho, porque você olha e fala, não, isso aí eu não quero. E criar futuros também sugere coisas que a gente ainda não fez, mas podem ser muito legais. Tem um monte de imagens de transporte em esteiras rolantes. Porque faz muito mais sentido. Em vez de fazer carro, calçada e rua, você faz uma única coisa que desliza. Então, quem sabe, ainda vamos nos inspirar em futuros para fazer isso. Mas essa imagem, que é uma visão na Alemanha de como se enxergava a vida no ano 2000, isso no 1890, assim, na virada, né? Ela mostra uma coisa muito séria da nossa capacidade de enxergar futuros. O que, que tem de estranho aí? Isso é o retrato da vida no ano 2000. As roupas. A gente não consegue imaginar mudanças de comportamento e de sociedade. A gente consegue imaginar mudanças tecnológicas, e por isso também que há tanto de futurismo em tecnologia, mas é muito mais difícil você imaginar outros tipos de comportamento de sociedade. Só que essa é a chave, porque a cultura é matricial, as coisas começam aí. Então, criar futuros é a bússola. A primeira coisa que nós começamos a falar é da necessidade da lente. Agora nós estamos sabendo qual é a bússola. Para onde eu quero ir é a minha bússola, é o que eu vou criar. E existem três tipos de futuro. Um é o que normalmente a gente está atrás, que são os futuros prováveis. Os futuros prováveis são prováveis porque eu já conheço. Em relação a eles, eu me coloco de uma forma reativa. Eu digo quero ou não quero. Aquecimento global. Aí, isso aqui é provável porque é do passado. Eu já conheço. Qual é a chance, qual é o caminho, então, se não é pensar só tendência e o que é provável? É ver o que é desejável, para onde que eu quero ir. E, na verdade, o que se manifesta é muito mais o desejável do que o provável, porque é isso que faz com que uma coisa ou outra floresça. Não foi desejável comer pastas com proteína. Até tem, né? Mas não de forma genérica. Era desejável ter Skype e Wi-Fi. Então, isso brota. Então, o desejo é como se fosse o terreno aonde as sementes de futuro podem brotar. Se não é desejável, não vai brotar. Isso aqui é passado, isso aqui é futuro. Nem passado nem futuro existem. A única coisa que existe é o presente. Então, criar futuros, na verdade, serve para a gente ter presentes mais interessantes. Porque não é lá que vai acontecer alguma coisa. E esse é o principal desafio de trabalhar com o futuro. Porque a gente sempre acha que o futuro é lá, mas lá nunca chega. Então, fica um... Aí, o que eu tenho notado? Quando você trabalha com criação de futuros, você está aqui, você tem seus problemas cotidianos, aí você vai... E se imagina numa bolha, num tempo idealizado, e nesse tempo idealizado vai acontecer isso, isso, isso e aquilo. De um lado, isso aqui é importante porque são sementes. Por outro lado, isso aqui não faz o menor sentido porque isso aqui nunca vai chegar. Então, a questão é ver, bom, legal, esteiras deslizantes. E aí eu trago isso para o presente. Ou eu vejo que elementos do futuro eu posso aplicar no presente agora. Se o meu desafio é, por exemplo, você tem uma empresa e o desafio é que não estão conseguindo entregar as caixas de produto, eu tenho que usar a visão do futuro para entregar a caixa de produto. Não adianta eu imaginar, vamos ter um momento em que os produtos serão distribuídos por teletransporte. Eu tenho que usar a visão de futuro, colaboração, novas economias, etc., para entregar a caixa hoje. E esse descolamento no tempo é uma questão. E essa incapacidade que a gente tem de separar o provável do possível.
existe uma infinidade de coisas que são possíveis, mesmo que pouco prováveis. Muitas, muitas, muitas. E são essas que nos interessam. Então, vamos fazer um experimento. Levanta a mão aqui. Imagina o futuro do país no próximo ano. Futuro provável. Levanta a mão. A cara dela. Futuro, levanta mesmo com gosto. Isso é para acordar vocês. Aí nessa outra mão, o futuro desejado. Você gostaria? Se o provável e o desejável são o mesmo, você junta as mãos. Se não são os mesmos, o provável e o desejável, você separa as mãos. Pois é. Agora repara, mantém as mãos lá em cima que é bom para esticar. Repara o seguinte, todos nós, e eu já fiz isso milhares de vezes, queremos outra coisa do provável. Então por que que ele é provável? A gente só não sabe que ele é provável. Aproveite a preguiça. E pensa nisso. Quantas coisas você acha que são prováveis, mas não. O que é mais provável é o desejável, que todo mundo está querendo a mesma coisa. A única questão é que a gente não tem... Gente, não está carregando. Eu preciso de energia. Minha fonte está aqui, é sinal que essa aqui não está funcionando. Parece a gente, né? Acabando o verso. Tudo ocupado? Eu tenho um Benjamin. Você conhece as fontes aqui? Não mexo nisso. Aproveita, levanta e espreguiça um pouquinho. Ah, sim. Tem aí? Então, a gente tem que ser as coisas. Mas dá para baixar. E a fluxonomia. Então, o primeiro trabalho que eu fiz foi estimular a criação de futuros desejáveis. Aí eu comecei a ficar muito infeliz. Porque fala, puxa vida, a gente pensa os futuros, mas como materializa os futuros? E aí, a fluxonomia é para isso, é para materializar. Então, em relação ao futuro, o que, que a gente precisa fazer? Sair do provável para o desejável para ampliar o campo do possível. Tem infinitas coisas possíveis. É possível ter democracia digital direta agora? É. Já tem experiência, já tem tecnologia. Já. É possível, mesmo que pouco provável. Tem a internet, uma rede de, como a internet, de distribuição de energia. Tem milhares de coisas. Aplicar o futuro na urgência do presente e não numa idealização lá longe. Qual é o meu problema agora? E é este problema agora que eu vou resolver com um elemento do futuro. Criar uma visão comum. Se não há uma visão comum de futuro, aí a gente não consegue convergir. Por isso que, depois de entender onde a gente está, a coisa seguinte a fazer é criar um futuro. Isso eu estou falando como processo mesmo, sabe? Se você quiser, essa espiralzinha é um processo.
Se você for trabalhar com um grupo, primeira coisa, compreender o presente. Segunda coisa, criar uma visão comum de futuro. Porque isso é melhor que qualquer tipo de norma. Para dizer assim, temos que ir para lá, cria um mundo que todo mundo está enxergando o mesmo mundo. E gerar confiança, que é a base do futuro. E para gerar, aí as palavras-chave ali para poder gerar confiança são o cuidado. Aí qual é o lado B? O lado B vem de uma história que é verdade. No começo do século XX, as cidades cresciam movidas a cavalos. Tinha muito cavalo, tinha muito cocô de cavalo, e o desafio dos urbanistas e dos futuristas era o que fazer com tanto cocô de cavalo. Então imaginaram uma fralda. E enquanto todo mundo estava discutindo se faz ou não faz fralda, o que faz com a fralda, tá? Os cavalos foram substituídos pelos carros. Então isso virou para mim, que nem o refresh, virou um código, que é não inventar fraldas de cavalos. Quem já teve reunião de discussão de fralda de cavalo? Direto, discutindo umas coisas que não vão fazer sentido daqui a pouco. Então, o lado B evitar as fraldas de cavalo, botar uma fé na criação. E uma coisa que eu tenho pensado muito, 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 muito nisso é na desgraça que é a idealização. Porque são coisas completamente diferentes idealizar e idear. A idealização é uma... Você se projeta num tempo que você acha que deveria ser de uma determinada maneira e você depois vira escravo de tudo isso que deveria ser. Mulheres conhecem isso muito bem. Nós somos moldadas nisso desde a questão do corpo, as relações, etc. Mas isso está em geral. Você faz um planejamento estratégico que é uma idealização. Não tem nada a ver com a realidade. E aí depois você fica lá comparando e infeliz. Porque aquilo que você está vivendo não tem a ver com a idealização, que é uma idealização. Aí é muito sutil isso. De quando que uma coisa é uma ideação e quando que uma coisa é uma idealização. E essa percepção é extraordinariamente importante. O que vocês acham que diferencia uma idealização de uma ideação? A vontade de fazer. E a ação de fazer. O ideável é mais possível de fazer, né? Da onde vem o impulso do fazer na idealização e na ideação? Pensando em fora e dentro, qual é mais... Idealização é fora, não parte da gente. É quase como se fosse acontecer sozinho. Exatamente. A principal métrica está aí. A idealização, ela é norteada pelo fora, por padrões que de alguma maneira vêm de fora. E a ideação, ela é um fluxo de dentro das pessoas, de dentro do grupo, de dentro e tal. Então ela tem bases reais. E a outra, ela não tem base real. Por isso que ela deixa a gente muito infeliz. Então, é super importante sacar isso, sabe? De idealizado e ideado. Planejamento estratégico tradicional, por exemplo, nunca vi um funcionar. Você vê aquelas coisas desse tamanho, de 300 páginas, que nada foi aplicado. Porque é uma idealização e não uma ideação. E essa questão de aplicar o futuro ao presente. E não alguma coisa lá fora, lá longe. E como é que eu faço isso? Criando uma visão comum de futuro. O que quer dizer isso? Imagina, vou dar um exemplo concreto. A Globosat é um conjunto de canais, vários canais. Esse conjunto de canais tem um monte de produtoras que produzem conteúdos para eles. Como que você cria uma uniformidade? Como que uniformidade no sentido de um padrão, sabe? Do que tem a ver com uma coisa ou não. Você pode criar um monte de regras. Quem vai ver as regras? E como você vai controlar essas regras? E que reação as pessoas vão ter com as regras? Mas se você cria uma visão comum, se você pega um canal, por exemplo, diz o mundo que a gente quer é esse aqui, ó. Ele é assim.
quando você pensa um programa, uma imagem e tal, você fala, esse programa e essa imagem está em sync, está em sincronia, está em sintonia com esse mundo que a gente enxergou, e naturalmente as pessoas têm uma possibilidade de autorregulação em relação àquilo. Dá para entender? Então é muito interessante porque o futuro, ele é o parâmetro. Ele é a régua. Ele é o que o norteia, ele é a bússola mesmo. Porque diz assim, isso aqui está levando para o futuro que a gente quer ou não? Isso aqui tem a ver com o futuro que a gente criou ou não? Isso é o parâmetro. Eu comecei a trabalhar com isso, trabalhando com desenvolvimento local. Porque era aquela briga de poder falar para cá, eu falei, gente, como vai resolver essa briga? Só criando um futuro comum. Tudo bem até aqui? Aí, a gente então já sabe onde estamos, já sabe para onde a gente quer ir, agora nós temos que materializar, entrar na ação. A primeira parte da bolinha, essas duas questões do futuro e do presente, elas têm a ver com a inspiração. Eu sei para onde eu tenho que ir. Agora eu vou materializar. E vou materializar como? O tangível, ele não é exponencial. Coisas não exponencializam. O que é exponencial é o intangível. A gente é preparado para enxergar intangível? Ninguém ensina, a gente não tem métrica, não tem formas de percepção em geral. A gente, o intangível continua não visível. Só que ele é onde dá para exponenciar, o desmaterializado. E isso é tão claro que a gente não enxerga que até o tripé da sustentabilidade só tem três patas. E falta a principal, que é o software, que é o que a gente tem dentro, que é onde tem o desejo, o motivo, a criação, a semente, aquilo que eu sou, que eu tenho, etc. Isso não está visível, é a raiz, que é o cultural. E depois, quem já me viu falar, já viu isso mil vezes, mas tudo bem. Tem um outro problema, que é chamado de econômica, uma dimensão, transformando todas as outras em algo sem valor, porque se só uma econômica, as outras não são. E quando isso aqui deveria chamar financeiro, porque economia é o conjunto de recursos nas quatro dimensões, gerando resultado nas quatro dimensões. Isso é o principal diferencial do trabalho que a gente faz. Depois de compreender o presente, de ter uma bússola de futuro, de saber para onde vai, a gente vai trabalhar com uma economia, que é uma economia multi. É uma economia que recurso não é só moeda e resultado não é só financeiro. Isso não é uma invenção, sempre foi assim. Porque moeda existe há pouco tempo e civilização há muito. E essas lentes 4D, são essas quatro dimensões, é para dar para entender mais fácil, é como se aqui o cultural fosse a semente, é o ponto de partida, é a origem. É a matriz. É como se fosse o programa dentro do computador. Aí, a semente precisa de um terreno. A dimensão ambiental, ela é da infraestrutura, do suporte. Isso aqui é como se fosse o software, isso aqui é como se fosse o hardware, semente, terreno, juntos. Vem a dimensão social, que é o cultivo, é a gente fazendo e gerando resultado, que é a dimensão financeira. Traduzindo em miúdos, quando a gente compara as duas coisas, dá para ver que o tangível, que a gente valoriza tanto, ele é sempre passivo. Você pode ter todo o dinheiro do mundo e toda a infraestrutura do mundo e ela não vai servir para nada se não tiver ideias e conhecimento cultural e pessoas, social. Então, olha que loucura, a gente só vê o tangível e o tangível é bobão. Ele não faz nada sem o intangível, ele é passivo. Eu estava trabalhando em Moçambique, minha filha morando no Japão. Moçambique, super rico e está pobre. Japão, pobre e está rico. Pobre porque não tem recursos, etc. Por quê? Dimensão cultural e social. E o Japão tem muito e Moçambique tem pouco. Então, sempre vai ser o cultural e o social que ativam. Aí, o que aconteceu? Bússola é o futuro. Lentes são
são as lentes 4D. A gente diz que a gente bota lente mesmo, e é muito curioso. Porque depois que você começa a pensar nisso, você realmente começa a enxergar em 4D. E como é tudo que você olha, você está pensando, isso aqui é o social, cultural, mental, isso aqui. Alguém já teve essa experiência que no, mesmo sem ter feito, só de ver as, as coisas que tem disponíveis, você já vestiu lentes 4D, é isso? Já, e o tripé não faz nenhum sentido mais, assim, olha para o tripé e realmente, como, como assim? Que legal, fico feliz em saber. Tem um monte de gente que me surpreende, que não só viu o que está disponível de palestra, de informação e tal, e mesmo assim, veste os óculos. Aí, com os óculos 4D, o que, que eu vi? Eu comecei trabalhando com economia criativa. O que, que é economia criativa? O valor, o recurso está no intangível. Está na marca, está no conhecimento, na criatividade, na experiência e tal. Mas não rolava sem outras economias. Então eu vi que em cada uma das dimensões há uma nova economia. E com elas que a gente trabalha. E uma maneira fácil de compreender é usando o exemplo da Wikipédia. A Wikipédia foi feita com conhecimento de cada um. Economia criativa. Computador e rede de cada um. Economia compartilhada, compartilhamento de estrutura. Gestão e regulação distribuídas. Não existe o departamento de aprovação de verbetes. Se existisse, não iria, o que pede. Então, cada um resolve o que é que quer postar e quando. E se está correto ou não, também é feito pela gestão do coletivo. Imagina que legal a hora que tiver governo, assim. Governo Wikipédia. Cada um faz o que dá, sabe? O que, que dá para fazer no seu lugar. E a regulação é porque está tudo transparente. E isso é feito com o quê? Principalmente com tempo. Porque o outro lado da moeda é o tempo. Agora, repare o seguinte. Isso aqui é uma economia multivalores. Então aqui estão as quatro economias. De um jeito muito simples. Quatro dimensões, quatro economias. Deu para sacar? Economia criativa, valor não está no material, mas está no intangível. Marca Coca-Cola vale mais do que qualquer, todas as fábricas da Coca-Cola. Economia compartilhada, é, compartilhamento de infraestrutura. Essas duas coisas a gente já está familiarizado. Isso aqui, 97 começa, isso aqui, 2008 começa. Isso aqui é que está sendo o nosso desafio. Nós não estamos ainda sabendo fazer gestão compartilhada. Cada um faz um pedacinho e juntando resolve um problemão, que nem era com os captchas ou como é com a Wikipédia. Porque cada um de nós, sozinho, não vai conseguir fazer nada. Ao mesmo tempo, se a gente converge e colabora, é possível sim resolver problemas gigantescos com pouco esforço. Desde que tenha o quê? Por que que existe a Wikipédia? Já tinha conhecimento, já tinha computador, já tinha possibilidade de gestão, já tinha tempo e não tinha a Wikipédia. O que que precisou para ter a Wikipédia? A primeira coisa sempre vai estar na dimensão cultural, que é uma causa. Será que eu botei isso aqui? Sempre vai ser a primeira coisa que atrai todo mundo é uma causa. Pensa no carnaval, no futebol, na igreja, como funciona. A segunda coisa, eu preciso ter uma ferramenta, que é a linguagem wiki, que permite a gente colaborar. Daí eu tenho que ter um órgão que regula isso tudo. Regula não, que estrutura, que é a Wikimedia Foundation. E aí eu tenho a possibilidade de materialização usando tempo e dinheiro, ali é o crowdfunding. Então, não existiria a Wikipédia se não tivesse a convergência. E todo nosso desafio é criar mecanismos de convergência. A gente foi preparado para convergir? Quantas coisas a gente tem para aprender a fazer junto? Absolutamente nada. E toda a chave do exponencial está na convergência. Então, o desafio é como é que a gente consegue isso. Então, é, os 4Ds são isso aqui. É o, a dimensão cultural,
que está relacionada com a economia criativa, cuja matéria-prima é tudo que tem a ver com o cultural. A dimensão ambiental, que é o suporte, a infraestrutura, não é só o ambiente, mas é toda a estrutura tecnológica também, é o corpo, saúde, tudo isso que dá suporte, que tem a ver com a economia compartilhada, que está ligada à infraestrutura, a economia colaborativa está ligada à gestão, e a economia multimoedas está ligada a resultados, não apenas monetários. Então vamos entrar um pouquinho mais nisso aqui. Bom, como é que eu estou pensando aqui o quão rápido eu passo por tudo isso? Vocês me permitem passar por isso aqui rápido? Porque eu já falei muito disso aqui. Eu quero chegar nas coisas que eu não falei ainda. Então, economia, porque se for rápido demais para você, depois você olha lá no site, tem mais informação, etc., porque eu quero chegar em novidades. Então, como é que eu fico exponencial em relação à economia criativa? Desmaterializando. A economia tradicional, baseada em tangível, consome, acaba. Como consome, acaba, a gente vai disputar, competir. E aí o resultado é uma percepção de escassez. E o que acontece é que se a gente vai para o intangível, ele é exponencial. Quanto mais usa, mais tem. Maçã comeu, acabou, vamos brigar pela maçã. Conhecimento, usou, multiplicou. Dá para dividir entre todo mundo e ele só ganha, ele não perde pedaço. O que é economia criativa? Por exemplo, eu saber usar os talentos. Isso é uma questão seríssima dentro de todo tipo de instituição que não tem mecanismos de usar talentos. Olha isso aqui, que legal. É uma rede de compartilhamento que junta talentos com oportunidades de uma forma muito eficaz do ponto de vista empresarial. A tendência é que a gente tenha valor de acordo com aquilo que você cuida. Então, hoje são algumas empresas B, mas a tendência é que se você não for B de benefits, né, de bem comum, de benefício e tal, você vai fazer parte daqueles 50% que dançaram. Então, ser do bem não é mais uma... Porque nem colaboração não é uma palavra meiga, mas é a chave. Ser B não é... Daqui a pouco não vai mais ter opção. Ou você vai estar dedicado a isso, ou você não tem futuro. Deixa eu achar aqui uma coisa mágica para a gente ficar mais acordado. Bolsa de mulher, né? Meia hora. A minha última bolsa, ela era incrível. Ela tinha... Eu achava tudo instantaneamente. Agora não... Eu mudei e aí eu fico perdida dentro da minha própria bolsa. Bom, aqui na questão da economia criativa, como é que a gente pode aproveitar isso melhor? Primeiro, pensa no cuidar. Eu imagino até que cuidar vai ser um novo nome para trabalho. E que a gente vai dizer, você cuida de quê? Experimenta, vira para a pessoa, cada um dos seus lados. E fala, por exemplo, eu cuido de futuro. Vira para o lado e diz, eu cuido de... E se apresenta assim, vamos ver se funciona. Quem sabe, né? Em vez de trabalho, eu podia ir a palavra.
palavras, trabalha mais com a palavra amorosa, tem a ver com o pai. Bom, que mais é a chave da economia criativa? O valor está no tipo de experiência que você oferece. O tipo de experiência vai depender daquilo que você é, daquilo que você tem de único, do teu diferencial, e, portanto, vai depender de você conseguir contar essa história bem. Isso no Brasil é uma questão seríssima, a gente tem todo mundo síndrome de vira-lata e morre de vergonha da história. E o valor está no intangível, mais no intangível, a gente não sabe ler. E a gente tem conhecimento, tem talento, tem criatividade, mas não tem convergência disso. Aqui nós estamos numa universidade. Imagina o tesouro da convergência dos TCCs. Já imaginou? Pensa em número de horas. Quantas horas leva para você fazer a matéria? Multiplica essas horas por quanto? R$50, R$70? Vê quanto custa, quanto vale um TCC ou uma tese. Agora junta as outras coisas, a bolsa que você recebeu, não sei o que e tal. Olha quanto vale. Aí o que, que é feito com o TCC? Você fez, foi corrigido, foi pagamento. Ah! Então, é só uma questão de ver o que, que faz com isso. Não muda nada. Continua tendo o TCC, tem o professor, tem tudo igual. A única coisa é que você cria uma causa comum e diz, vamos juntar e vamos convergir este conhecimento para resolver questões práticas. Então, repara que não é uma coisa lá longe, é uma coisa agora, possível, desde que a gente mude um pouquinho de... Imagina dentro de instituições o que é que tem de talento. Imagina nessa sala, o que é que tem, se a gente pudesse cruzar, é impressionante. Aí, qual é o lado B disso tudo? Tem, mas a gente não consegue juntar se a gente não tiver uma causa comum. E agora tem uma doença nova. Essa doença nova, fora a optafobia, é propositite. Propositite é a idealização também, que é a angústia do propósito. A vida com propósito, o trabalho com propósito, é tudo propósito, propósito, propósito. Aí parece uma corrida, aí depois eu vou ver se eu acho esse vídeo. Parece uma corrida que cada um vai para um lado. Porque como cada ser humano é igual, é diferente, cada propósito também é diferente. Aí você diz, vamos junto? Não. Acho super legal, mas o meu propósito? E aí o que, que acontece? Em vez de fazer assim, está todo mundo fazendo assim. E, claro, que você precisa saber qual é o seu propósito. Cuidado com idealização, porque lembra que é sempre 5% de inspiração e 90%, né? 10% de inspiração, 90% de transpiração. Mas o que junta tudo é a causa comum. Carnaval, futebol e igreja. Olha aí, imagina se escola de samba, cada um dissesse, vou fazer a minha fantasia, o meu carro alegórico, o meu samba canção. Samba igreja. A outra questão do lado B é que a gente fica muito aqui, ó. A gente fica, vamos discutir isso aqui mais um pouco, vamos ver um pouco mais esse conceito. Eu estou aqui numa questão de consciência que eu ainda preciso aprofundar melhor antes de ir lá para a seguinte, que é da materialização, que é o tangível, então vamos ficar aqui mais um pouco. E a gente não sai daqui. Isso é uma coisa impressionante, isso eu tenho observado quando eu dou aula, quando eu trabalho com assessoria, etc. Bobeou, nós estamos preso aqui. Porque é mais fácil. E porque a gente nunca... A maturidade é quando você consegue sair disso. Aí, por que, que é difícil sair disso? Porque mudar de mentalidade é fácil. Mudar de hábito aqui é o seguinte... Todos nós sabemos que fumar chocolate, não sei o que, agora vai transformar a ideia em prática. Então a gente continua ali na questão da mentalidade e não vai para a ação, que a ação é que é a questão do hábito. E a outra coisa que tem, que é uma coisa que me assusta muito,
é todo esse discurso de que o mundo depende de você. Sabe essa coisa, o milagre? Claro, a gente tem um poder bastante grande sobre o que a gente é capaz de mudar em si para mudar a maneira como a gente se relaciona com o mundo e percebe o mundo e reage a ele. Agora, não é que você vai sentar e vai meditar e aí você vai abrir a janela e vamos estar em democracia digital direta. Por quê? Só vai acontecer alguma coisa se houver ação no coletivo. Então, a questão toda do desenvolvimento pessoal é ponto de partida, não tem dúvida. Mas é ponto de partida, não é ponto de chegada. E aí você vê que quem é mais ligado em mudança, fica ali só. E não vai, você diz, legal, agora você já mudou de consciência, agora você já percebeu, agora você sabe, agora E o Boeing continua taxiando na pista. E não decola. Então, não... Tem um limite do que cada indivíduo é capaz de transformar no mundo a partir da sua própria transformação. A transformação pessoal é condição sine qua non, mas ela não é suficiente para mudar o lá fora. O lá fora é só justo. E o lá fora, e o junto é nação. Se vocês querem um conselho para mudar o mundo, para de discutir. Para de discutir, não chega a lugar nenhum com discussão. É impressionante, a gente na formação em fisionomia vê isso, é super legal, se diz. Senta num grupo para ver quais são critérios para atribuição de valor em 4D. Se começa com discussão, ah, eu acho que é isso, eu acho que é aquilo, não sei o quê, dali a meia hora está todo mundo irritado e não chegou a nada. Se cada um simplesmente começa a expressar o que, que acha, e depois você organiza, dali a meia hora você tem coisa pra caramba. E eu tenho feito muito trabalho de prototipação, e nesse trabalho não tem discussão. Você não discute, você expressa. Você expressa a tua opinião, você cria as pecinhas e aí organiza. Então é impressionante isso, como é na ação que a gente se acha. Então, vamos para a seguinte, que é a ambiental. Por que que é escasso e não exponencial o possuir, que está ligado ao tangível, que está ligado à competição, que está ligado a uma ideia de escassez? E toda a ideia do compartilhar é eu ver que eu posso usar coisas sem necessariamente possuir. Faz toda a diferença. E isso a gente já está super praticando, né? E está sendo muito interessante como experiência o compartilhamento. E a tendência é que haja compartilhamento de tudo. Faz um juramento 4D para mim aqui. Quem gosta do Mr. Spock? Eu, por sorte, tive filha e não filho, senão corri o risco de chamar Spock. Aí a gente chama isso de juramento 4D. Promete que toda vez que você for pensar em fazer algo e você achar que você precisa construir uma infraestrutura, o seu escritório, a sua máquina, o seu não sei o que, não. Não precisa mais. Tem até, isso aqui é um Airbnb indústria. Você cadastra a sua máquina e põe que máquina, aonde, que cidade, etc. E você põe para que função e pronto. Você precisa um pedaço de indústria para X, você vai lá e você oferece a tua e usa outras. É por isso, por exemplo, que a gente tem tanta cerveja artesanal. Eles se chamam de cervejas ciganas, porque eles produzem na infraestrutura de outros. E a tendência é que isso seja uma questão das cidades. Já tem um movimento, a Peer-to-Peer Foundation está começando a criar cidades para o bem comum. A Bélgica foi na Bélgica, Gand, na Bélgica, não sei como pronuncia. É a primeira City for the Commons. Tem um monte, tem uma rede de cidades cujos prefeitos estão criando mecanismos para transformar o compartilhamento numa prioridade, porque é óbvio que faz muito mais sentido você criar um aplicativo que localiza vagas de garagem subutilizadas do que você gastar uma grana e anos para fazer estacionamento. Então, a tendência é o compartilhamento em geral.
Vocês sabem que as grandes metrópoles, há muitos anos, têm o mesmo número de edificações não habitadas do que é o déficit habitacional. Então, não falta nada, falta só distribuir. E aí, para conseguir otimizar isso tudo, a chave é conseguir trabalhar de forma desmaterializada também, e não local. E aí a gente tem trabalhado isso, eu estou há três anos, desenvolvendo mecanismos de colaboração e cocriação telepresencial. Tem aqui, levanta, meninas, por favor. Olha, tem a Ana Borba, que está desde 2015, trabalho lindo, ela é engenheira, que trabalha com construções a partir de recicláveis. Tem aqui a Clarissa, que trabalha com criação de mecanismos de educação, para, sobretudo em escala, para corporações e usando novas ferramentas. E tem a Magali, que é parceira, que também trabalha com educação corporativa e RH. E toda essa gente se conheceu nos cursos que a gente faz, que são telepresenciais. Como vocês veem, todo mundo vê todo mundo. A gente faz festa de aniversário, a gente faz meditação, respirações para acordar. E é genial, porque mais ou menos 30% dos participantes das duas turmas acabaram criando iniciativas entre eles. Porque a cocriação e a colaboração é realmente muito legal. E é demais você ver iniciativas em que pessoas de cidades diferentes e completamente diferentes de origem, de idade e tudo. E como é possível você ter um negócio com alguém que está em outro lugar e que você nunca viu. Então, a gente super recomenda, a questão, a chave aí de otimizar a infraestrutura é o uso do remoto e do telepresencial. Aí, o que, então, precisa prestar atenção nessa dimensão do ambiental, infraestrutura e da economia colaborativa? Você não precisa mais infraestrutura. Vê o que você pode colaborar. Não, porque não precisa mais hardware. A questão é, lembra a indústria de fonográfica, como ela sofreu quando ela confunde o formato, o suporte, com a função. Ela achava que ela vendia disco e não que ela tornava a música acessível. Então, não, cuidado para não se prender na forma e perder a oportunidade pela função. Eu lembro uma vez eu fui falar do futuro de indústria gráfica. E todo mundo desesperado, porque o papel estava um vilão. Aí estava assim, vai acabar a indústria gráfica. Aí eu olhava e falava, não, mas é o contrário. Tudo vai ser impresso. Não vai ter fábrica. Você vai imprimir qualquer coisa on demand. As roupas, provavelmente cada um vai fazer o seu tecido. E vai ter a casa, o piso vai ser uma impressão na base da... Eu sei lá, o que eu botaria? Eu botaria Capela Sistina no chão. É só você pensar diferente. Você não vai mais fazer coisas que faria habitualmente, mas se você pensa na função e impressão e não na forma, começa a ver que tem um monte de se você pensa em fazer para um e não para milhares, enfim, pensar sempre na função e não na forma. Garantir que toda a cadeia esteja aproveitando o remoto e o móvel. Esse aprendizado de trabalhar remoto, a gente precisa pra caramba. Quem é mais novo já tem. Tem tanto que aí não consegue nem se concentrar, só sabe estar no remoto. E a gente que não é novo, a gente tem que se acostumar. E essa dimensão também, como ela é a dimensão dos recursos. O que a gente faz quando a gente trabalha com ela, a gente mapeia o que é que tem de recurso disponível. Porque depois estes recursos é que eu vou botar em função no resto da voltinha.
E mapear recursos, gente, é um tesão. É muito legal. É super simples. E, de repente, a gente sai instantaneamente de uma sensação de escassez, de que tem pouco, de vazio, para uma sensação de abundância. Porque quando você vê que não é só quantitativo, monetário, moeda, mas que tem recursos de várias dimensões, e sobretudo quando você põe no fluxo, aí esses recursos podem ter um impacto infinito, aí é incrível como muda. Eu comecei a trabalhar com isso, trabalhando com desenvolvimento local, trabalhando em países da África, da Ásia, que aí todos não tem, você fala, claro que tem. Então não existe não ter. O que existe é estar invisível. Imagina o que tem de recurso dentro de uma cadeia. Eu queria saber um bocado de coisa que aquela gente sabe. Como achar motivo para acordar no dia seguinte? Como se virar com milhares de coisas? Não existe ser humano que não tenha recursos. Não existe. O que existe é recurso que não está visível, que não está ativado. É óculos. Exatamente. E é óculos mesmo, por isso que a gente fala da lentes, bússola e mapa. É lente de enxergar esses recursos e depois de criar o mecanismo para que eles possam fluir. A gente trabalha sempre com recurso ativado e recurso potencial. E na verdade, se a gente for prestar atenção, recursos potenciais tem milhares. Pensa rapidinho na sua cabeça. Vou fazer gráfico de pizza. A gente faz, tem metodologia do gráfico de pizza instantâneo. Gráfico de pizza instantâneo é assim, ó. 25%, né? Um quarto, metade e 75%. Dos seus talentos, gráfico de pizza aqui no alto da cabeça, de quanto você usa no cotidiano em relação ao que você sabe? Oh, o Fernando está usando 75%, é isso? 80? Muito bom. Eu diria que eu uso isso aqui. Dos espaços da cidade, quanto gráfico de pizza, do quanto é usado? Pensa numa corporação, por exemplo. Ou pensa aqui, universidade. Os espaços disponíveis, quanto que é usado aqui? Eu diria que é isso aqui. Vamos andar pelos corredores e vamos ver. Em geral é aqui. A maioria das coisas está por aqui. Quando está super legal, está aqui. Então que beleza, olha como a gente tem recursos potenciais para poder ativar. Aí qual que é o lado B disso tudo? Só explicando este simbolinho que está aparecendo, no cultural a gente botou as bolinhas, não sei se vocês viram. O cultural é a semente. A infraestrutura conecta as possibilidades, porque se não está conectada, não adianta. Lado B, ressignificar a sustentabilidade. Sustentabilidade começa com a questão ambiental e depois ninguém mais consegue mudar isso. A chave da sustentabilidade não está na questão ambiental, está na questão cultural e social, está em mudança de mentalidade e de práticas. E por isso que as coisas não avançam. E se a gente não mudar essa ótica, vai ficar. Tem, por exemplo, a questão da linguagem, é super importante. Precisa das lentes, os óculos para enxergar os recursos. Não adianta ter recursos se não tem óculos. Enxergar a universidade com óculos 4D, Deus do céu. Que tesouro que é isso. É uma coisa incrível. Só que o que acontece? A gente, quando trabalha nessa dimensão, a primeira coisa que a gente faz é mapear os recursos. Depois a gente vê que ferramenta precisa para usar o recurso. Lembra do exemplo da Wikipédia? Tinha tudo, mas não tinha ferramenta. Não tinha causa, não tinha linguagem wiki. E normalmente é assim, a gente tem o recurso, mas não tem a ferramenta para ativar o recurso. Eu sempre brinco com um exemplo, eu sou muito tímida, eu não sei, para falar em público, tudo bem. Mas eu, na minha vida privada, eu sou pessoal, eu sou extremamente tímida. Eu tenho uma rede de relações muito grande,
recurso potencial. Porque eu não tenho cara de pau de chegar, tanto que eu chamo de cara de pau e não de uma relação de amizade, chegar e propor coisas, eu morro de vergonha. Então não adianta nada eu conhecer um monte de gente se eu tenho vergonha de chegar perto. Então, em geral, é assim, você tem os recursos, mas você não tem a ferramenta para ativar o recurso. E a principal ferramenta de ativação de recursos é a comunicação. Comunicação precisa sempre. Nós vamos ver daqui a pouquinho, mas a comunicação é o que faz você passar de uma dimensão para outra. E a gente não se dedica a isso. Aí, vamos para o próximo. Tudo bem até aqui? Exausto? Vou passar aqui uma tecnologia. Tangível. Isso aqui, se alguém está fazendo homeopatia, não passa. Porque tem campo. É um alinho para tirar um pouco o cansaço e abrir um pouquinho de espaço. Por falar em abrir espaço, levanta mesmo. Uma respiração que a gente faz bastante, que ela é muito boa porque ela equilibra o sistema nervoso, para a direita e esquerda, é muito conhecida, sabe essa aqui? Que você tampa uma narina, então o polegar na narina direita, inspira pela esquerda, deixa os pés paralelos, assim, fechados, e já aproveita e ancora aí um pouquinho. Inspira pela esquerda, tampa a esquerda e solta pela direita. Inspira pela direita, tampa a direita, solta pela esquerda. Inspira. Tampa e solta. Inspira pela direita. Tampa e solta pela outra. Mais uma. Tampa e solta. Cansou. Tá agora que eu sei que tá. Deixa eu só dar um abraço que essa querida que estava no Chile, chegou agora. Agora que eu olhei, que atenção para a filha. Não, eu já descobri que aqui. Deu para dar uma ativada? Se você está cansado, desatento, se está num grupo que está, aproveita e faz essa respiração. E também é muito bom para botar grupo, todo mundo na mesma. Vai tentar. Agora eu vou passar aqui a outra. Outra coisa mágica. Isso aqui, passa pouquinho, porque é forte pra caramba, tá? Põe um pouquinho aqui, um pouquinho na ponta do nariz, se quiser. Aí vai dar um tempo, um frio, e aí vai ter. Mas se passar no olho, vocês vão me xingar muito. Bom, agora nós estamos chegando no que é o nosso encontro atual, que é a capacidade de gestão distribuída. O que, que quer dizer gestão distribuída? Cada um faz um pedacinho de forma autogerida e autorregulada, e com isso a gente ganha a escala. Quando algo é feito de forma centralizada, a gente trabalha de forma linear, escassa, competição. Se você faz de forma distribuída, aí você consegue o exponencial, a abundância, a colaboração. A questão é como fazer isso. As experiências são muito interessantes. Eu gosto muito dessa, é um cara que eu conheci quando eu fui falar no TED de Portugal. Ele tinha um câncer de pâncreas. Ele chegou para o médico e falou: eu tenho todo o tempo, por enquanto, para poder pesquisar o meu tipo específico de câncer. Se me permite trazer informação e você vai saber o que fazer com ela. E pelo visto a história funcionou porque o cara estava lá falando. E criou
Isso é uma coisa que está muito grande hoje, de medicina participativa, que são os pacientes contribuindo com informação dos médicos e contribuindo entre si, de que você faz, etc. É um jeito super lindo de trabalhar a colaboração. E já tem experiências de democracia digital direta. A Estônia é um país que já é uma democracia digital direta. Quando ela se separou do bloco soviético, ela escolheu investir em tecnologia. E é um país totalmente, eles se dizem de si mesmo, e-Estônia, tá vendo? Welcome to e-Estônia, bem-vindos à e-Estônia, sociedade digital. E você não apenas vota para escolher representantes, você vota em tudo. Aonde vai o orçamento, o que vai ser feito, etc. Vota pelo celular e pelo computador. Então, tem rodadas constantes de eleição, de votação. Aí tem umas coisas geniais. A mais genial delas é que tem mecanismos de fazer, de chegar no grau de maturidade do voto. Você vota uma coisa. Aí fala, é isso aí, escolhemos o Trump. É isso aí, ops, peraí. Aí vai indo assim com mais informações, com várias rodadas, tal, até estabilizar e até o coletivo chegar e dizer, não, essa decisão está madura. Olha que coisa genial, que é óbvio, né? O segundo turno é um pouco uma tentação, uma tentativa disso, mas já rola. E aí tem uma amiga que foi para lá e recebeu no aeroporto um papel que dizia, estão em votação no momento os seguintes temas. O seu voto é opinativo e não deliberativo, mas é muito bem-vindo. Se quiser, entre aqui e dê sua opinião. Olha que legal. E aí, então, já manipula, não sei nem como é que imagina isso. Não tem conferência midiática e tal? É só tornar transparente. O que é a mídia? Mídia é visibilidade, certo? É. Você torna visível também. Então, claro que é um país pequenininho, né? Então, as coisas... Diga. Está passando um filme, um circo, que aborda exatamente dessa questão. É? Recente, está no cinema, mas é interessante até para sacar como é que é essa questão de transparência nesses slides de inspirar. Ah, vamos saber. Você. O circo. Obrigada. Porque, por exemplo, estamos aqui na universidade. E se a gente fizesse uma hackathon? Quantos alunos tem aqui? 18 mil. 18 mil, olha que beleza. 18 mil. Se cada um dedicasse uma hora a tornar transparente alguma coisa, dá 18 mil horas em uma única hora. 18 mil horas, divide por 60. Quem tem uma calculadora? Divide por 24. Nossa, tem uma crise de baterias. O meu celular. Por 24. 750. 750 dias em um dia. Divide por 365. 2,054. 2 anos. Então, numa hora, você tem o equivalente a 2 anos de trabalho do dia inteiro. Na verdade, vamos dividir, ver por dias de trabalho mesmo. O que deu? 18 mil dividido por 8? Não, 24. É, mas é que a gente não trabalha 24 horas por dia, dividido por 8. Isso é uma das coisas que é importante a gente fazer, contas improváveis. O que deu? 2.250. 2.250 dividido por 20 no mês? 112,5. Então dá 112 meses, né? Então vocês notam o que a gente vai chegando? A quantidade de recurso que tem? O que precisa criar a causa e a ferramenta de convergência? Porque aí dava para tornar tudo transparente. Quanto tempo a gente... daqui a pouco vai ter uma conta divertida, que é uma conta de um domingo. O que faz?
E, ó, por exemplo, a gente já tem. Isso aqui é Mudamos, feito pelo meu herói, os caras que o Ronaldo lembra, um dos caras mais brilhantes que o Brasil tem. Chama Mudamos, vocês conhecem? Mudamos é porque existe uma lei de que se 1% da população propõe algo, este algo tem que entrar em processo. E já tem aplicativo para isso e já tem algumas leis que já foram propostas. Então, o que, que nós vamos fazer para rolar tudo isso? A primeira coisa é desburocratização. Porque se tem algo que mata a colaboração, é a burocracia. E a burocracia, se você pensa em termos de recursos, ela é muito cara. Ela consome uma quantidade de tempo e tudo que é incrível. E quem está conseguindo trabalhar a partir de relações de confiança tem resultados impressionantes. Precisa inovar no tipo de estrutura organizacional, porque a gente não tem convergência. Então, a gente tem formas que não servem ao processo. É tudo separado, é tudo as métricas, etc. Então, você precisa ter uma outra forma para poder gerar um outro tipo de processo. Essa estrutura depende de integração de áreas. E a gente precisa ter grupos diversos. Isso é uma das coisas que a gente mais percebe, que a gente avança pouco porque a gente trabalha em semelhantes. É político com político, ambientalista com ambientalista, artista com artista, gente de negócio com gente de negócio, não rola. Não tem fluxo mesmo. Você é como na natureza, é como se fosse uma monocultura. Isso não é saudável. Você precisa sempre de ambientes diversos. E normalmente, aonde tem gente que está trabalhando mais com consciência, com inovação, etc., não tem muito dinheiro. E onde tem os do dinheiro, não tem o resto. E aí, não dá grude. E a questão é ver como é que aproxima esses mundos mesmo. E aí, como que faz? Dá para você chegar numa instituição e dizer, pô, o quê? É o seguinte, a partir de amanhã, convergência de TCC. Mas dá para ver. Escuta, algum professor aí de alguma classe está afim de experimentar, fazer isso com sua turma? E aí, vai fazer um experimento. E esse um experimento pode ter resultados incríveis. E aí, o resultado você leva e mostra. E aí, você vai criando pequenas células de inovação. A hackathon das horas da transparência. Dá para propor, imagina o trampo que seria a aprovação pela FUC de fazer essa hackathon. Mas dá para juntar uma galera e dizer: quem aqui dentro gostaria de participar de uma hackathon de transparência? 1 e 2 de julho. Campos Marquês, 8 horas da manhã, 8 horas do domingo, só tecnologia, mais de 100 bebidas. Virada tecnológica. Genial! Conseguimos fazer lá no campo de exato. Muito bom, parabéns. Todos convidados. Manda pra gente. Todos convidados, virada tecnológica.com. Vocês estão nessa? Muito bom. Aí, justamente, a questão é ver como é que traz isso para outras coisas, porque a tecnologia é a meio, ela não é o fim. Então, como é que usa a tecnologia para facilitar a colaboração? E aí é isso. Aí, o que vocês estão fazer depois disso? Onde que a gente pega? Como, por exemplo, quem é da PUC? Aqui. Vocês sabiam de que tinha essa? A gente, em geral, peca pela comunicação. O que vocês já estão pensando para contar o resultado do que vai dar? A gente está criando cardápio dentro da PUC, saindo desse grupo. Sim, mas e como vocês vão contar o que aconteceu lá? Menor. E Facebook. Percebe? Como a gente... Não adianta ter experiências incríveis e resultados incríveis se a gente não comunica. Eu fiz um estudo simples, assim, de... O que, que dá certo? Quanto tempo, quanto investe em comunicação? 40, 50%. Então, do que a gente faz, a gente deveria destinar, tipo, 40% do tempo e do recurso para poder comunicar, sistematizar, etc. A universidade, inclusive, esse é o papel dela, é
Ela é, por essência, um sistematizador de tudo. O que, por exemplo, o que a gente está fazendo, uau, como seria importante estar sendo estudado, porque a gente não consegue estudar o que está acontecendo. A gente consegue fazer, mas seria genial que estivesse sendo sistematizado. Lado B. Desburocratização precisa de confiança. Não temos nenhum treinamento em confiar. Temos todos os treinamentos do mundo em desconfiar. E confiar, que nem a colaboração, parece uma palavra bonitinha e meiga que... pra quê? E confiar é uma coisa que só acontece na ação. Não adianta você dizer, ah, eu confio em você. Isso não é uma hipótese. Só tem confiança na ação. Aí, uma célula de inovação que se estrutura sem ter códigos comuns, não rola. Que é isso que aconteceu muito nos últimos tempos. Não, vamos fazer diferente. Aí saem as cegas e aí a coisa não acontece. Então você precisa um preparo anterior. Pensa de novo naquilo que funciona. Carnaval, futebol, igreja. Vê toda a coisa anterior que tem. Tem uma cultura comum, tem códigos, tem uma continuidade ao longo do ano, tem uma estrutura toda para coisas que são infinitamente mais simples, como um jogo de futebol. Aí eu acho genial que para jogar futebol você tem concentração. Você vai lá, você se isola, você se prepara. Para ser presidente, não. Não tem. Não precisa. Você chega lá e faz que nem o Trump. Nossa, não sabia que era tão complicado. É incrível isso. Meu, para jogar um jogo, você se prepara pra caramba. E para ser presidente, não. Como assim? Depois que você entra, você vai ver o que você vai fazer. E aí, a questão toda é que sem prototipação, não chega a lugar nenhum. O que quer dizer prototipação? A gente chegou à conclusão de que precisa tomar alguma providência. Vamos fazer TCC, convergência de TCC. Então tá bom. Então aonde vai dar? Tem um professor que topa? Vamos começar a experimentar já. Porque prototipação, essa coisa do tempo, como o tempo é exponencial, tudo funciona na base do famoso MPV, né? Dos mínimos produtos viáveis. Fazer já com o que temos e quem somos. E a gente sabe, existem mecanismos para prototipar produto. Mas não tem mecanismo de prototipação de processo. Então, por exemplo, que legal que vão ser criadas startups. A lógica da startup é uma lógica tradicional. É o meu negócio que vai resolver um problema. O que é hackathon, não para criar uma startup, mas hackathon para resolver problemas do coletivo? Ou para criar coletivos de negócios? Isso é o 2.0 que a gente precisa dessa parada toda. Que é pensar não só na prototipação de produtos, mas de processos e não só em coisas individuais, mas em coisas coletivas. E a que a gente chama de linhas de ação convergentes, quando você cria alguma coisa, cada coisa tem você tem um problema para resolver. Se você vai tentar resolver um problema de cada vez, não tem como. Você precisa criar algo que resolva vários problemas ao mesmo tempo. Eu vou dar um exemplo super simples e real. Tem um grupo da Argentina, uma cidadezinha chamada Chascomús, que usa muito isso aqui. Eles trabalham com cultura e permacultura, um grupo muito grande. E eles criaram um festival de teatro para crianças, e eles não tinham custão. Aí eles tinham como problema a divulgação do festival. Problema número 1, temos que divulgar. Problema número 2, nosso público é crianças. Não temos a menor ideia como chegar nas crianças. Problema número 3, não temos dinheiro. Aí eles falaram, beleza, o que nós temos? Bom, a gente tem conhecimento criativo, somos artistas.
A gente, aonde estão as crianças? As crianças estão nas escolas. Como é que uma criança se mobiliza? Ela se mobiliza a partir do que ela faz. Então, o que, que virou isso tudo? Como eles resolveram? Eles criaram uma oficina de fazer vídeos nas escolas, que em troca fazia o vídeo do festival como o primeiro vídeo de treinamento. Com isso, eles conseguiram tudo ao mesmo tempo. O público-alvo foi o produtor. Olha que genial. Você põe o teu público-alvo como produtor daquilo que você quer que chegue nele, que era o vídeo. Como difusor, porque aí as crianças saíram bombando com os vídeos, dizendo, olha o vídeo que eu fiz, olha o vídeo que eu fiz. Com outras crianças que eles não conseguiriam chegar, porque ninguém tem mailing list de criança. Fizeram uma relação extraordinária dentro das escolas, porque as escolas não tinham como oferecer esse tipo de oficina que eles ofereceram. Então, isso é uma linha de ação convergente. Você cria uma coisa que resolve muitos problemas. Isso é um... chama... gente, me deu branco. Eu tô querendo meu celular. A cidade chama Chascomús e chama Lausina Cultura. E uma, eles trabalham junto com uma outra rede que chama Acapacha, que é de A com K, Acapacha com K, que é de permacultura. É demais, demais o que eles fizeram. Ainda quero fazer mais cursos com eles, porque eles são impressionantes. E tudo convergente. Por exemplo, mais um, já que vocês gostaram, vou contar mais uma história. Eles fizeram um mapeamento de ações nas 4Ds e viram que eles tinham pouca ação no ambiental. E viram também que faltava mais coisas. Eles já estavam nas escolas, mas faltava mais coisas. E eles viram que quando acabava o festival, tinha muito lixo produzido. Aí o que eles fizeram? Pegaram o lixo e fizeram oficinas nas escolas de fazer chapéus. A oficina chamava Põe o Festival na Cabeça. E cada um fazia um chapéu com lixo reciclável. E aí, claro, você já falou de lixo, de reciclável, blá, blá, blá. Aí, como eles estavam na escola, e eles são ligados à taxonomia, na escola eles pensaram, fizeram um processo de criação de futuros. Fizeram cartões, onde as crianças colocavam seus futuros. No dia do lançamento do festival, esses cartões, cópias deles, viraram o rabo de um grande balão. E as crianças saíram, e esses futuros viraram ponte com a universidade. Porque a universidade, eles foram lá e falaram, nós temos 3.500 futuros criados por crianças. E esses futuros serviram para fazer banners nas cidades, que os banners, se você vai pedir para o patrocinador ou para a prefeitura, posso fazer um banner no meu festival? Não. Posso fazer um banner dos futuros que as crianças da cidade desejam? Claro. Aí, padaria aqui da esquina, quer apoiar o banner aqui dos futuros da criança daquela escola ali? Aí juntaram a padaria, isso aqui, e eles foram assim resolvendo todas as coisas. E no dia do início do festival, saem as crianças de todas as escolas num cortejo com os chapéus, que é super legal, e se juntam na praça para subir o balão com os 3.500 desejos de todo mundo. E aí tem toda uma cobertura colaborativa que todo mundo fotografa, não sei o quê. E aí o lixo gerado no festival realimenta o processo no ano seguinte e assim vai. Então isso é o tipo de linha de ação convergente, uma coisa que resolve vários problemas. Se aquilo que você está pensando em fazer resolve apenas um problema, não está legal. O legal é que ele resolva um problema de cada dimensão. Um problema de comunicação, um problema de estrutura, um problema de gestão, um problema de econômico. Bom, aí nós chegamos no X da questão. Até aqui, tudo bem. A gente olha e fala, dá para fazer. Qual está sendo o grande problema?
E eu nunca na minha vida imaginei que eu, como coreógrafa que sou na essência, ia acabar trabalhando com métricas e economia e tal. A questão é que todas essas coisas estão invisíveis. A economia criativa, a economia colaborativa, a economia compartilhada, etc., elas não têm métricas. A gente só sabe medir quantidade de moeda. A gente não sabe medir quando é multidimensional e a gente não sabe compreender o impacto e o que acontece com o fluxo. Então, gasolina custa barato, porque ninguém conta o tempo que demorou para ficar pronto, nem o tempo que demorará para poder liberar. E a questão toda é que se não tem métricas, que são as lentes, a gente não chega a lugar nenhum. Então, medir tangíveis, a gente sabe. E por isso que a gente continua valorizando os tangíveis. E a questão é conseguir medir os intangíveis. E isso aí, a Hazel Henderson, que é patrona aqui do Núcleo de Estudos do Futuro, ela fala disso desde o começo da década de 80, que é uma falácia a ideia de que a gente tem uma economia, ela mostra, ela tem um slide do bolo, que é demais, assim, que ela vai mostrando que todo bolo da produção que aparece, que é medida pelo PIB, está apoiado em outras economias, que ela chamou de love economy, não tinha essa palavra ainda do colaborativo, e pela economia da natureza. Então, a gente precisa ser capaz de medir isso. Capaz de medir como? Bom, vamos começar pelo simples, que é circulação de excedentes. Desde 2008, existe uma quantidade crescente do que chama comércio recíproco trade, que são instituições, empresas, redes, que facilitam o fluxo de excedentes. A Tradac, por exemplo, é uma delas. Uma aluna minha era da Trip e era responsável por isso. Então, ela contou que ela trocou anúncio na Trip por panetone da Balduco, que tinha sobrado, fez uma ação com os colaboradores, com o panetone, o resto ela trocou com o vento Haragano, por jantares para levar possíveis clientes. Você troca aula de inglês por ar-condicionado e vai indo assim. Então, você pega o que você tem de excedente e você está dentro de um grupo onde você flui excedentes. Gestão de permutas. Gestão de permutas. Um nome elegante para isso é vestido você. Mas isso aí, imagina a quantidade de excedentes que tem de tudo. Precisa o quê? Mais uma vez, a ferramenta de convergência. Precisa um mecanismo para isso. Olha que tema bonito para vocês trabalharem na Hackathon. Que tipo de tecnologia para facilitar fluxo de excedentes, né? Todas as coisas wiki. Aí, esse aqui, olha que legal. Exemplo de novas moedas. Olha o que é isso aqui. Solar Coin. É uma moeda baseada no blockchain, como é o Bitcoin. Ela é gerada com energia solar. Então, energia solar vira moeda. Essa moeda, a energia que você gera dentro dessa empresa aqui, faz com que você se torne sócio da empresa. Então, ela combina moedas baseadas em... Eu acabei de falar. Como chama, gente? A base do Bitcoin? Blockchain. Ela combina blockchain com crowdfunding e, na verdade, é um social venture, onde todo mundo é sócio. Você tem aí uma combinação de vários tipos de moeda. Você tem energia solar virando moeda, moeda virando sociedade e assim vai indo. Esse tipo de coisa, nós vamos precisar cada vez mais saber como lidar com um mundo multimoedas. A gente trabalha como? A gente trabalha primeiro identificando recursos 4D,
Adoraríamos ter tecnologia para isso. Ontem a gente estava lembrando de 2012, quando tentamos fazer a primeira vez sem recurso financeiro, um aplicativo ou coisa assim para mapear recursos 4D. Que tipo de recursos? No cultural, o que, que tem de experiência, de valor, de conhecimento, etc. No ambiental, toda a estrutura, não apenas natural, mas feita pelo homem. No social, todos os recursos que tem, por exemplo, a PUC é um recurso da dimensão social. Todas as estruturas, né, de gestão do coletivo, a mídia, as relações, etc. E no financeiro, os valores, não apenas monetários, mas nas outras dimensões também. Isso é super importante de enxergar. Mas, mais importante ainda, é conseguir enxergar os resultados. Porque esses resultados é que a gente não consegue ver. Então, dentro de instituições, por exemplo, dentro de empresa, a empresa só consegue ver o resultado financeiro. E quem não está diretamente ligado a resultado financeiro é considerado despesa. Só que é aí que está o que realmente importa. E aí, para eu conseguir enxergar esses resultados, eu preciso de critérios. O primeiro dos critérios, um critério meio universal, assim, é pensar se aquilo que eu estou fazendo otimiza e gera mais do que é da natureza dessa dimensão. Então, esse meu projeto otimiza e gera mais conhecimento, criatividade, tá? Otimiza e gera mais infraestrutura, otimiza e gera mais gestão e atuação coletiva, e assim vai. É assim, por exemplo, que a gente usa, faz tomadas de decisão quando trabalha com fluxonomia. É muito bacana. Quando você está trabalhando dentro de uma empresa e ela tem que tomar decisões, se você faz um mapeamento de resultado 4D de cada coisa, entra tudo no lugar, porque já revela muito claramente o que está acontecendo. Isso aqui, por exemplo, não é um slide meu, é um slide do superintendente de inovação da Copel, Companhia Elétrica do Paraná, que fez todo o plano de futuro de energia mista do Paraná e tal, usando o 4D. Então, para cada ação, ele verificava que resultado dava nas quatro dimensões. E se não dava, não estava legal. Só com essa perguntinha que a gente viu antes. Então, tomar decisão baseada em 4D é fenomenal. Porque aí não tem... evita toda a coisa da discussão e evita a escassez que é gerada pela votação, né? Votação é um jeito terrivelmente escasso de votar, de decidir, porque você tem a vontade de um apenas, né? Você tem uma coisa escolhida em detrimento de outras. E consenso é uma roubada total. Consenso mata qualquer processo de gestão, porque sempre vai ser o mínimo denominador comum. Aí o que, que faz? Isso aqui é um exemplo lá de Chás Comuns, desse mesmo festival. Eles já eram tudo super 4D, mas a curadoria, quem vinha para o festival, ainda era decidido pelo grupo. Então eles resolveram fazer uma curadoria coletiva. Então criaram critérios para cada uma das dimensões. No cultural, a encenação, a atuação e o uso de linguagens. No social, afinidade com valores de colaboração, que era de cooperação ibero-americana. No ambiental, a versatilidade da instalação, se podia ser apresentada em praça, em teatro e tal. E no financeiro, viabilidade. Tem 5 pessoas ou tem 30? Estão vindo do Canadá ou da Bolívia? E aí, cada pessoa dava um valor. E esse valor depois era somado e tem a média. Se eu não gostei da encenação e da linguagem e dei 3, beleza, eu dei 3. Se você gostou e deu 8, legal, você deu 8. Não vamos discutir se é 3 ou 8. Mas vai entrar na média e somar. E é impressionante como isso funciona para a tomada de decisão. E a parte mais legal de todas
é a parte anterior, que é de definir os critérios. Porque é aí que está a questão, que normalmente em atribuição de valor, quem define critérios é alguém de fora. Mas a percepção de quais são os critérios é que é o grande X da questão. E aí, o que mais a gente precisa ter? A gente precisa entender aonde estão as coisas e aonde e quanto elas valem. Eu acho que a não gestão do tempo, hoje, ela é responsável pelo fato da gente ter avançado tão pouco. A gente tem atividades cronófagas, que são extraordinárias, né? Cronos, tempo e fagos, comer. Porque é impressionante a quantidade de coisa que consome tempo e que não rende. Eu sinto isso na minha vida, eu estou completamente bagunçada de o que fazer com o tempo. E aí, imagine, a gente não tem noção da potência do tempo quando ele converge. Lembra que a gente começou com Kátia? 4 letras, 10 segundos, e vira 2 milhões de livros digitalizados. Aí pense o seguinte, um domingo, vamos ver TV, vamos ver um filme e tal. Ótimo, maravilha. Vamos ver 2 horas de algo. Se 30% da população estiver vendo algo, isso dá 67 milhões de horas no domingo. Então, tudo bem, eu vi 2 horas e aí eu vou fazer alguma outra coisa com 2 horas. Isso dá 67 milhões de horas. Isso é o suficiente para fazer 67% da Wikipédia em todas as línguas num dia. Só com 30% da população só do Brasil. Se a gente transforma isso em anos letivos, que não há dúvida de que a chave de tudo é a educação, dá 83.750 anos letivos. Então, eu vi 2 horas de TV, depois eu vou dar aula 2 horas, de qualquer coisa que eu saiba. Isso dá 4,5 milhões de anos letivos em um ano. E eu nem preciso trabalhar todos os domingos as minhas 2 horas de aula, porque é 30% da população. Então, eu posso estar 1 a cada 3 domingos. O déficit educacional do Brasil é de 3 milhões. Então, é 1,5 vezes o déficit educacional. Lembra que nós começamos a falar do futuro provável e desejável? E o possível? É provável que a gente faça a convergência de 2 horas do nosso domingo para uma coisa do bem comum? Não. É possível? Aí, por que que estudos do futuro não avançam? Porque dói pra caramba a hora que a gente vê isso. É sério. É muito difícil encarar a possibilidade e dizer, nossa. Aí, aquelas 2 horas que você não usa no domingo, eu falei, putz. Não resolvi a questão educacional. Então, a torcida do Corinthians, do Flamengo e do Inter prefere não enxergar a possibilidade do que ter que lidar com o que, que eu faço com isso. Então, uma das coisas muito importantes de saber lidar com essas coisas é você tem que acionar um certo tudo bem. Senão você fica numa angústia extraordinária. E ao mesmo tempo dizer, tá bom, hoje não deu e tal, mas saber da possibilidade. Nós vamos fazer muitas contas assim. Eu adoro fazer esse tipo de conta. Aí, uma vez, eu lembro, anos atrás, eu fiz as contas de quanto tempo ia demorar para o metrô, não, de quanto tinha de previsão de custo do metrô. E isso em 40 anos, 30 anos depois. Sem contar o custo do tempo. Mas só pensando quanto de dinheiro estava destinado a fazer o metrô, isso ainda era antes de ter Uber. Eu dividi pelo número de carros que a cidade tem, 7 milhões e meio. Se fizesse um sistema de carro público, dava para comprar todos os carros da cidade, por uma média, eu lembro que dava 21 mil reais por carro, e ainda sobravam 6 bilhões
para fazer um sistema de uso dos carros compartilhados. Porque o problema não é o carro, o problema é que tem um monte de carro no mesmo lugar com uma pessoa dentro. Mas se você usa estes mesmos carros, já não tem o carro, já não tem a rua. Vamos pensar outra coisa? O carro é público e tem 6 pessoas e vai falar para cá, o que ia acontecer? Ia espalhar, ia criar um fluxo orgânico. São Gabriel da Cachoeira é muito interessante, é a 1000 quilômetros de Manaus, é um polo de inovação no meio da selva amazônica. Dele assim, é o ó, mas ali tem o Instituto Socioambiental, tem um monte de pesquisa de juntar povos da floresta. Tem um sistema de transporte mais genial que eu já vi na vida. Tem uns táxis compartilhados. Se você quer um táxi só para você, custa R$60. Se você entra no táxi e diz aonde você vai, custa 2. E tem 6 pessoas, tem 5 pessoas dentro do táxi o tempo inteiro. As crianças, para voltar da escola, entram no táxi. Você entra lá, a cidade é pequena, e você diz onde você vai e o motorista pensa um trajeto. Nem tinha o Waze para ver trajetos. Mas olha que maravilha! Resolveu o problema de transporte dali com uma espécie de lotação. Dava para fazer isso em São Paulo? Dava. Por bairros. Daqui até ali eu vou assim, digo eu não vou, depois eu pego outro e tal, e vai fazendo assim. Possível. Pouco provável. Outra coisa de São Gabriel. Ele é um município que é maior do que alguns países da Europa. Tem 2 hospitais, o Hospital do Exército e o Hospital Municipal. Se eu tenho dor de barriga ou tumor no cérebro, eu vou para a mesma fila do mesmo hospital. E aí não consegue atender o tumor no cérebro porque está atendendo a dor de barriga. Então, o que, que eles fizeram? Um sistema de triagem que antes você usa as coisas da medicina tradicional, feito por voluntários, não médicos, que atendem as dores de barriga. E aí vai, isso aqui, medicina tradicional e não médicos, primeira triagem, segunda triagem, é razoável, vai no hospital municipal, é grave, vai para o hospital do exército, que tem mais condições. Mecanismo super simples. Tudo coisa possível, mas não provável. E a questão toda é que a gente está cego da onde a gente está investindo nosso tempo, nosso conhecimento, nossos recursos. Perceber isso é muito triste. Então, a questão, como é que eu posso começar a fazer isso? Circulando excedentes. Porque aí a gente vai praticando isso e vai vendo que é possível. Depois que eu circulei excedentes mais materiais, como os panetones e os anúncios, eu posso começar a me abrir para outros tipos de recurso. Para poder atribuir valor para isso aqui, para poder fazer esses fluxos, eu preciso saber quanto vale. Preciso de novas métricas. E essas métricas também servem para decisão. E a gente precisa se acostumar a trabalhar com multimoedas, a ter muitos tipos de moeda, isso vai acontecer cada vez mais, e a reconhecer o tempo como um grande valor. O tempo é, de fato, o único recurso não renovável e escasso. O que antes era, a questão era o espaço, que tinha valor, qualidade de vida era espaço, hoje qualidade de vida é tempo. E aí, qual é o lado B disso? A gente não tem essas métricas. Nós estamos trabalhando nisso, mas de uma forma possível com nossa pouca estrutura. Essas métricas têm que ser simples e têm que ser comparáveis. Aqui, a gente está na universidade com um monte de gente ligada à economia de verdade. E a economia de verdade precisa de séries comparáveis. E a razão pela qual a gente não se libera do danado do PIB, que é totalmente ineficiente como forma de mensurar a riqueza,
é que mal ou bem ele gera uma série comparável. O que, que a gente consegue fazer com o 4D de forma muito simples? A gente tem mecanismos de atribuição de valor que você, dentro de uma dimensão, você cria os critérios, você atribui o valor e você chega num valor daquela dimensão. Então, tal projeto com valor cultural X, ambiental X, tal. O que está lá dentro depende da singularidade do processo. Mas você consegue gerar séries comparáveis. Então, vou dar um exemplo. Se você vai atribuir valor a rios em um estado tem um montão de rios, outro tem poucos. Não pode ser o mesmo critério. Um rio tem populações indígenas e outro não. Não pode ser o mesmo critério, o mesmo valor. Um rio tem patrimônio histórico do lado, o outro não. Então, se você, por exemplo, fazer uma multa para um rio que é destruído, não pode ser a mesma multa. Multa de destruir rios é X. Não, os critérios têm que ser diferentes. E você pode fazer critérios 4D, que aí depois você vai chegar lá dentro, os critérios são diferentes, mas o valor final nas quatro dimensões vai ser único. Dá para entender isso? Então, é um jeito muito simples de atribuir valor. Já que estamos falando de rio, tem aí um rio doce, né? E a Fundação Renova que está resolvendo a parada. Digamos que a gente estivesse numa reunião do Renova e a gente tivesse que decidir valor. Tem um jeito de tomada de atribuição de valor que é até cantando. Então, vamos imaginar o seguinte, nós vamos atribuir valor comparável a dois rios. Tem o Rio Doce, que tinha todas as cidades históricas e tal, e tem um rio, que rio podia ser diferente? Um rio que não tem nada em volta. Será que isso é um bom exercício? Não, acho que não é um exercício. Vamos comparar o tal do TCC? Vamos atribuir valor. A gente vai fazer cantar atribuição de valor. Eu tenho o meu padrão tradicional de TCC, tá? Faço um TCC, recebo uma nota e tenho, passo de ano ou tenho o meu certificado. E a gente tem a convergência de TCCs. Então, converge a inteligência para alguma coisa prática de resolver. Então, nós vamos, metade de cá, não, vamos fazer todo mundo. De 0 a 10, na dimensão cultural, de produção de conhecimento, quanto vale o TCC da forma tradicional? Eu vou falar, você pensa o valor, e eu vou falar já, e a gente vai falar esse valor alto. Pensou o valor? TCC tradicional, dimensão cultural. Produção de conhecimento, simplesmente. Um, dois e... Dois. Dois foram um. Do cultural, eu não sei, porque o conhecimento, ele foi produzido nos dois. Como resultado, nos outros... então, vamos de novo. Um, dois e... Quatro. Que tímidos vocês estão, gente. Fala aí. Tem quatro falando aqui. Vamos de novo. Um, dois e... Seis. Ah, agora já subiu, tá vendo? Deu uma média, teve cinco, seis e sete. Né? Daria uma média o quê? Cinco e meio? Agora seis. Mas dá para sentir. A gente tem uma referência. Ah, agora o TCC convergido. Um, dois e... Seis. Teve nove e teve dez. Dá para sentir? Já deu, se a gente tivesse que decidir, a gente já teria uma sensação do coletivo. Do ponto de vista ambiental, do quanto pode otimizar de infraestrutura e de recursos, eu fazer o TCC tradicional ou eu convergir TCCs? Pensou? Então, TCC tradicional do ponto de vista ambiental, otimização de infraestrutura. Um, dois e... Três. Uou, um, dois. O outro, três, mas... O outro, TCC convergido. Nossa. Deu para ver como é? É um jeito super simples.
Você tem alguns critérios, você escuta e você já tem como se nortear. E aí? Então, falando das métricas, falando das séries comparáveis. Agora, tem um grande... Como a gente não sabe medir outras métricas além da venda, você não consegue avançar se o teu resultado é só quantitativo. E se ele não é 4D. E se a gente não computa o tempo. Aquela minha continha dos carros públicos e do metrô, se eu incluo o tempo de construir o metrô, e se eu incluo o tempo perdido por todo mundo por causa do trânsito de construir metrô, e o quanto se produziu a menos porque estava tudo parado para construir metrô, aí fala nada de nada, é caro pra caramba. E se a gente pensasse nos carros públicos? Então, e finalmente, a última coisa que integra isso tudo é a comunidade. Isso foi a grande sacada ao estudar isso tudo. A gente, quando começa, acha que rede vai ser a solução. E todo mundo fala da rede, da rede, da rede, da rede. Mas a rede é uma abstração. A gente não consegue estar em a rede. A rede são 7 bilhões de pessoas. A gente não consegue se relacionar. A gente tem 5 mil amigos no Facebook. Ninguém vai no cinema. Ninguém que te pergunte se você está bem. Foi um golpe isso. Foi um golpe. Não é? Nossa, muita terapia. Eu acho que tudo tem dois lados, né? E realmente, quando a gente olha o que estava acontecendo com colaboração, etc., e o que acontece quando entram as redes sociais, elas prestaram um bom serviço. É maravilhoso, mas mal utilizada. Toda ferramenta poderosa, você precisa saber para quem usar. Eu tenho um amigo, Edgar Gouveia, que é um super empreendedor social, e ele brinca, ele é muito engraçado, e ele conta a história do Steve Jobs virando na cova. Ele não foi para isso, não foi para tirar selfie, era para mudar o mundo, era para fazer tudo junto, era para tomar decisão, era para não sei o quê, não era para publicar. Que bom que você gosta do seu gatinho, mas é muito bom a ser. E realmente a gente não consegue dar inteiro, a gente só consegue estar em comunidade. Por que que carnaval, futebol e igreja funcionam? Comunidade. A comunidade se estrutura como? Eu tenho um contexto de presente, uma visão de futuro compartilhada, a percepção das quatro dimensões e o fluxo, e com isso eu consigo estruturar a comunidade. Se não tem uma causa, uma ferramenta, uma ação no coletivo e uma forma de perceber resultado, eu não tenho comunidade. Por que que tem futebol? Porque tem isso tudo. Você tem o calendário, você tem o brasileirão, você tem as métricas, você tem a forma de comunicar, etc. E a grande coisa, mas grande mesmo, é que a gente caiu na roubada de imaginar que na rede tem tudo, então está tudo resolvido. É verdade, tem tudo disponível, potencial, mas não acessível, ativado. E essa é a grande diferença. Existem todas as horas necessárias para fazer tudo, todo o conhecimento, todas as pessoas, toda a infraestrutura, tudo isso existe. Está disponível, mas não está acessível. E para estar acessível, precisa dessas ferramentas de convergência. Precisa uma causa, dimensão cultural. Precisa a ferramenta para ser capaz de ativar. Precisa a estrutura que permite a ação coletiva e precisa a métrica para compreender o que está acontecendo. E aí, isso tudo faz com que o que está disponível se tornasse acessível. Isso aqui é o mapa das hackathons universitárias dos Estados Unidos. Com um objetivo ainda individual, criar startups em geral. E não solucionar problemas.
Mas é impressionante, porque é um recurso dentro das universidades. Imagina o recurso não aproveitado que tem. E tem uma coisa, será que vai dar certo? Porque a única coisa que resolve tudo é a ação. Eu acho que o áudio... Isso aqui parece a gente. Metrônomos, cada um num tempo. E a gente olha e diz, não vai ter jeito. Nunca vai entrar em sínfono. Mas se tem uma base comum, e essa base comum é a cultura, é a causa, é a métrica, e se coloca em movimento, olha aqui o que acontece. Qual é a única coisa que põe tudo no lugar? Fazer. Ação, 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 ação. O conhecimento anda super separado da prática. E aí, ele não resulta. E para eu poder ter essa sincronização, eu preciso ter uma base comum, a linguagem. Lembra do começo da nossa conversa? Do 3D com 2D? Precisa ter uma linguagem comum, que é uma causa comum, uma visão de futuro comum, métricas, etc., que são a base para que o movimento consiga fazer com que a gente entre em si. Quando você tira daqui, cada um volta a ter a sua. Então você tem uma unidade na diversidade. Quando é para fazer alguma coisa no bem comum, aí a gente se entende. E aí, depois do fazer para o bem comum, aí cada um continua tendo o seu tempo. Então, essa convergência, ela depende do quê? Primeiro de tudo, de comunicar. Vou dar um exemplo. Imagina que eu tenho muito dinheiro. O que eu faço com o meu muito dinheiro se eu não tenho ideias, estrutura e pessoas? Absolutamente nada. Então, do lado de cá tem um cara com muito dinheiro. Do lado de cá tem um cara que sabe fazer gestão de mananciais. O que adianta o conhecimento dele de gestão de mananciais se está dentro da cabeça dele? É um recurso potencial. Esse cara do dinheiro cria uma bolsa. Se ele tem uma bolsa, o que ele precisa fazer para que pessoas que têm conhecimento possam acessar a bolsa? Comunicar. Aí, esse cara pegou o dinheiro da bolsa, que era 10 por mês. O que 10 por mês muda no planeta? A vida de uma pessoa, bastante. Mas... Aí, ele pegou o conhecimento dele de gestão de mananciais e com esse dinheiro ele fez um kit de cuide do seu rio. O intangível precisou um tangível. Sempre vai acontecer assim. Sempre um intangível precisa de um tangível. O que ele fez aqui? Ele comunicou. Como tem o kit limpo do seu rio, um monte de gente começou a limpar rio. E os 10 paus, que aqui não serviam para nada, se juntaram com um conhecimento que só dentro da cabeça do cara não servia para nada, e exponenciaram. Porque virou um kit que virou um monte de rio limpo. O rio limpo mudou a vida de um monte de gente financeira, etc, etc. Tanto é que precisa a ideia de transformar o uso do kit dele em política pública. O que precisa para isso? Mais uma vez, comunicar. Eu tenho que contar o resultado do processo de limpar rios. Quando vira política pública, o que aconteceu? Alcança de resultado. Exponencializou de novo. Se virou política pública e eu conto o que aconteceu, eu sistematizo, etc., muito mais investimento. Então, o que acontece? Somente, isso é muito, é uma coisa fisiológica mesmo, que a gente observa. A fluxonomia é uma espécie de fisiologia de processos. Sempre que você tem um intangível, você precisa de um tangível. Meu conhecimento, se ele não está materializado em alguma coisa tangível para poder ser compartilhado, ele não adianta.
quando normalmente é a comunicação que faz a ponte de uma dimensão do outro, é ela que põe no fluxo. E só quando eu mudo de dimensão é que eu adquiro mais valor. O valor nunca estará na mesma dimensão. O TCC, que ficou só conhecimento na gaveta, não ganhou tangibilidade, não exponencializou. O valor dele parou. Ele não aumenta. Só vai aumentar quando muda de uma dimensão para outra. E essa passagem de uma dimensão para outra normalmente precisa de algum tipo de comunicação, sistematização, etc. Em comunicação eu incluo a sistematização e tudo que tem a ver com linguagem. E para que esse fluxo, e esse fluxo vai conseguir gerar convergência, se eu somar aquilo que foi o nosso começo, lembra que era a tecnologia, já é exponencial, mas a colaboração é a outra parte. E criar mecanismos de comunicar o tempo inteiro, porque também é a comunicação que fortalece a comunidade. O futebol está na primeira página de todos os jornais. E cria-se um mito de que o joelho do fulano, de que não sei o que lá e tal, isso passa a ter uma importância muito grande. Ah, não teria igreja se não tivesse Bíblia e todas as ferramentas de comunicação. Então, é através disso que você cria a comunidade, por isso que a mídia, que você falou, é tão importante. Ela não é o quarto poder, ela é a primeira. Porque é ela que faz com que a roda gire, a comunicação. E precisa de ferramentas de gestão adequadas para esse século XXI. Então, o que a gente tem feito é um pouco como tentar consertar software com chave de fenda. Chave de fenda é super legal, nada contra. Mas não serve para software, é o 2D para o 3D. Nós somos de coisas adequadas ao tempo. E a gente não tem mecanismos de ler a rede. Está cabendo ainda? Estamos acabando. Pensa um organismo. O que, que um organismo precisa para se manter vivo? Eu sou uma merda. Eu preciso o quê para me manter vivo? Conexão e, por exemplo, entre os elementos que me constituem. E eu preciso perceber. Se eu não percebo dentro, não percebo fora, eu não faço regulação, eu não escolho, eu não nada. Quais são os mecanismos de percepção que a gente tem? Quais são os mecanismos de percepção, órgãos, né? Se a PUC fosse um organismo, qual é o mecanismo de percepção que a PUC tem? Está mais para a MEBA do que para... Todas as nossas instituições estamos amebas, estamos com mecanismos de percepção muito simples. E aí, sem percepção, não tem autogestão, regulação, etc. Então, a gente está em rede, mas a gente não sabe ler a rede. E a gente precisa criar mecanismos de leitura de rede. Isso é o que a gente tem feito. Então, só para fechar, queria contar um pouquinho, fora levantar um monte de levers, o que, que a gente faz com isso. A gente trabalha com isso tudo em quatro pilares. O primeiro é de formação, para preparar pessoas para lidar com isso. Isso aí porque eu, naquele processo de escala que eu contei, chegou um momento em que eu comecei a trabalhar com empresas com projetos muito grandes e que não se materializavam, apesar de serem possíveis, porque eram improváveis. Cheguei a fazer um plano de governo, assim, de que podia ser um plano de crescimento para Cabo Verde a partir de economia criativa e colaborativa, e isso foi o suprassumo da dor, porque aí eu olhei que dava, mas não ia rolar porque não tinha as pessoas para fazer aquilo nem as ferramentas. Então, a formação é para isso, para a gente ter mapa, mentes e bússolas e saber como a aproveitar. Daí a gente faz assessoria para empresas, instituições, etc., que queiram trabalhar com o futuro e novas economias. Os processos de prototipação são muito interessantes e estamos felizes, porque
têm sido bem sucedidos, porque é com foco em processo e não produto. Então, vamos imaginar que uma empresa de comunicação cria, por exemplo, uma causa para uma das suas TVs. A nossa causa vai ser essa, esse tem uma frase, slogan. Como que esse slogan se materializa em ação mesmo? Você chegou num conceito, que legal. Mas como que esse conceito vira um processo? Isso aí é a nossa especialidade. E a gente trabalha usando isso aqui. É super interessante. Na Natura, agora, a gente acabou de fazer isso com Natura Musical, que é o programa deles, e com a marca Soul, que está se repensando. E aí a última coisa é criar uma comunidade recíproca. A gente está trabalhando com ferramentas de leitura de rede para, por exemplo, você ter grandes grupos onde você vê como dá match, quem é que pode ter talento que troca com o quê. E a gente está criando entre os fluxonomistas tudo isso aqui, a cultura, a causa, a ferramenta, etc., para gerar colaboração. Então, de sustentação dessas iniciativas que foram criadas. Porque não adianta, uma das coisas que eu noto que foi um problemão com a colaboração é que a gente foi colaborar com quem não tinha uma cultura de colaboração. E a colaboração virou folga. Então é direto, assim, você vai fazer uma coisa, eu trabalho com economia colaborativa, legal. Aí custa tanto, mas não é colaborativo? Então, colaborativo virou sinônimo de grátis e sem valor. Não tem reciprocidade, é toda uma história. Assim. Então, você pode trocar e colaborar com quem está preparado como você. Quando você não faz assim, dá um esborno. E aí a gente tem isso. Então, a gente tem formação, palestras, workshops, assessoria, jornadas de prototipação, essas ferramentas de leitura de rede, para trabalhar com isso tudo. E estamos super felizes. Como a cada ano eu venho aqui contar como que avança, ano passado eu vim dizer, estamos trabalhando com a formação, estamos trabalhando telepresencialmente, está sendo assim, assim. E agora a gente está bem contente de estar trabalhando no jogão, não apenas no jogo dos pequenos, dos inovadores e tal, mas aplicando em grande escala e vendo que funciona. Então, aí tem alguns de com quem a gente está trabalhando. E aí, para acabar, eu queria acabar com essa imagem. Dolorosa. Que é... Por que a gente não arrasta o diabo da cadeira? Bora arrastar essa cadeira, gente! Tá muito triste ficar preso na cadeira. Tem como. E dá pra ir. Então...